você, boa noite, seja muito bem-vindo. Estamos entrando no ar agora com Goianão 2024 aqui na tela da TV Brasil Central. Ao vivo para você que nos acompanha pela TV e também você que nos acompanha pelo canal oficial da Brasil Central no YouTube. Em todo mundo a gente recebe mensagens dos nossos telespectadores. Quem tá aí no canal oficial do YouTube, lembra? Se inscreve e você concorre à camisa oficial do seu time. Hoje tem uma camisa oficial do Dragão e uma camisa oficial do Azulão, que é o Goiatuba. Para concorrer é muito fácil, é só você subir a hashtag lá no chat do canal oficial do YouTube da Brasil Central. Hashtag eu quero a camisa do Dragão ou a hashtag eu quero a camisa do Azulão. E no final aqui, no nosso pós-jogo, a gente traz esse presentão para você. Daqui a pouquinho, às 7h30, a bola vai rolar no estádio Antônio Ascioli, onde o Atlético Goianiense receberá o Goiatuba para esse confronto final. Hoje sai o quarto semifinalista desse Goianão 2024. O Atlético tem uma larga vantagem construída no primeiro jogo, quando venceu por 3-0. E o Goiatuba busca aí, quem sabe, reverter, ser mais uma zebra nesse Goianão 2024. Estão aqui comigo hoje os meninos da bancada para comentar esse jogão. Boa noite, Evandro Gomes. Oi, Thaís. Boa noite. Boa noite, Rupert, Danilo, Rafael. Boa noite à minha nobre família goiana. Vai jogar o Atlético, mas sem dúvida nenhuma, o assunto que abalou a estrutura do futebol goiano foi o Goiás ficar fora dessas semifinais do campeonato com melhor defesa, 4 gols, invicto no campeonato, com artilheiro da competição. Um time assim, que se o Goiânia ganhar os 4 jogos, for campeão goiano, ainda assim não alcançará o Goiás, que está fora, né? E fora pelo campeonato goiano até da Copa do Brasil. Boa noite, Rafael Vasconcelos, bem-vindo. Boa noite, Thaís, Evandro, Rupert, Danilo Dias, Rupert profeta, né? Ele diz com toda a convicção, Goiânia vai passar e vai passar nos pênaltis. Parabéns, Rupert, pela percepção. Até porque futebol não se ganha na véspera. É claro que o resultado do Atlético... Serão 2 camisas de cada clube. Vamos começar com esse clima. Você em casa compartilha, comenta. Vamos ajudar no engajamento, porque pela primeira vez na história, tantos jogos estão sendo transmitidos em TV aberta pela TV Brasil Central. Ah, eu tenho uma ideia. Você está assistindo aí pela TV? Já pega seu celular e abre também no canal oficial da Brasil Central no YouTube. Acompanha ali, lado a lado. Se inscreve que você aproveita. Ajuda a gente a ter 40 mil telespectadores simultâneos no YouTube e, quem sabe, 2 camisas oficiais do Atlético e 2 do Goiatuba hoje para você levar para casa, hein? Danilo Dias, seja bem-vindo, poeta da bola. Poeta da bola. Boa tarde, Thaís. Boa ideia essa da Thaís, hein? Conectar aqui no YouTube. Uma sugestão a você. Evandro Gomes, muito bom estar contigo novamente. Ao lado do Rafa. Fazia tempo, hein, Rafa? Saudades. Verdade. E é o profeta, né, Rupert? Profeta Rupert. O único ontem que falou que iria pros pênaltis e profeta daria profeta sem barba e careca. Vai, é diferente, né, esse profeta? Mas uma coisa, a Thaís lá no programa postou também que o Goiânia passaria. Olha só. Nos pênaltis, inclusive. A profetisa. Estamos cheios de uma equipe boa e qualificada, né, Rafa? A você de casa, muito boa tarde também, que vai acompanhar um grande duelo hoje. O Atlético, super favorito, enfrenta um time que nos últimos 5 jogos não sabe o que é vencer. E o pior vem agora. Sofreu 12 gols e apenas 2 feitos. É a campanha do Goiatuba, que entra agora aqui no estádio Antônio Scioli, apenas para ser um coadjuvante de uma festa que está sendo preparada para o Atlético. 12 gols e mais da metade deles foram marcados pelo próprio Atlético. Rupert Nickerson, profeta da bola, boa noite. Boa noite, Thaís Freitas. Boa noite, Evandro Gomes, Rafael Vasconcelos, Danilo Dias. Ontem eu acertei. Eu tinha essa previsão. Hoje eu tenho uma previsão diferente. Uma previsão que o Atlético vai ser o vencedor. Vai vencer a partida. E pelo mesmo placar que fez lá em Goiatuba. Daqui a pouquinho, nossa senhora.
Meu Deus, ele tem que trazer até bola de cristal para cá. Imagina ser 3-0. Mas essa não é tão difícil de acertar, né? Não, o Atlético vai vencer. Mas se ele acertar o placar aí é. Tem que tirar o chapéu. É. Eu não vou fazer igual o Lucas, não, que hoje parece no programa ele... Vestiu de galo. Vestiu de galo. Aquela coisa toda. Nossa, a gente tem essa imagem aqui. Eu vou dar um jeito de jogar ela aqui também. Viu? Vou pedir aqui pro meu diretor de vídeo, Douglas. Lá no nosso grupo tem um vídeo do nosso querido Lucas vestido de galo. Depois você vê se você consegue colocar pra gente aí também. Enquanto isso, eu vou chamar agora a nossa comentarista de arbitragem. Hoje temos a presença dela, Nadine Bastos. Seja muito bem-vinda, minha amiga. Tudo bem? Boa noite, Thaís. Boa noite a todos, aos meninos da bancada. É sempre um prazer, ainda mais um jogo difícil em relação às quartas de final. O árbitro é um árbitro jovem, o Anderson Gonçalves, de 35 anos, que é fisioterapeuta, pertence ao quadro da CBF. E nessa temporada já trabalhou em 5 jogos do Campeonato Goiano, com uma média de 5 cartões amarelos por jogo. É um árbitro disciplinador. Que legal. Nadine, antes da gente dar sequência aqui, eu queria ouvir a sua opinião, porque ontem a gente teve um jogo decisivo, o Goiás recebeu o Goiânia na Serrinha e o Goiânia acabou passando nos pênaltis. E uma das cobranças foi muito polêmica, porque o Luan fez isso aqui, ó, que a gente vai rodar agora o VT para você assistir. O Luan foi para a batida, ousou, viu que o goleiro se adiantou um pouquinho, ousou bater na cavadinha e saiu comemorando, fazendo um sinal de silêncio para a torcida. Acompanha. Isso, o goleiro Tadeu. O Luan fez um... ele fez um belíssimo gol, de fato, mas a maneira com que ele comemorou, né, provocando ali a torcida, fazendo um gesto de silêncio. E teve a reação do goleiro, o Tadeu, que acabou dando uma peitada ali nas costas do Luan. O árbitro, que é o André Castro, que é um dos árbitros experientes, eu acho que ele demorou um pouco para reagir ali, no momento em que ele viu que o goleiro já estava indo em direção ao Luan, ele poderia... Normalmente o jogador leva o cartão amarelo e o Tadeu pela reação. Então acredito que o André, até concordo com a Nadine, ele poderia ter intercedido antes no lance, né? Às vezes segurando o Tadeu, evitando qualquer coisa assim. Ou já de prontidão mostrar o cartão para o goleiro do Goiás e para o Luan. Ele só fez depois, onde poderia ter causado ali naquele momento uma confusão muito maior do que a que tivemos. Está na regra, né? Mas o futebol está muito chato, porque futebol tem que ter provocação, tem que ter brincadeira, faz parte do espetáculo. Agora, a atitude do Tadeu, né, de agredir, eu achei desproporcional. Também achei. Mas eu achei correto o cartão amarelo também, não foi aquela agressão, ele quis apenas dar uma peitada, mas a nossa especialista parece que está de volta e ela vai falar... Porque ela sabe muito mais do que a gente, a Nadine. É isso mesmo, Nadine, restabelecida a comunicação, agora a opinião está com você, nossa especialista. Há muito tempo. Mas eu concordo com o Rafael, até pelo fato, o Tadeu que se exaltou um pouco no momento em que ele foi, mas não teve uma agressão de um soco no jogador, algo mais... um conflito, uma agressão de fato, ele apenas peitou ali o Luan para chamar a atenção pela provocação que foi feita no gol, mas se o árbitro tivesse sido um pouquinho mais rápido, talvez ele poderia ter mostrado imediatamente já o cartão amarelo, mas eu acho que foi a melhor decisão, conseguiu controlar depois o conflito, acho que os jogadores também mantiveram mais a calma depois que observaram que já estava uma rodinha das equipes. Eu acho que o procedimento foi correto, a decisão final era ali da provocação e da reação do Tadeu. Muito bem, muito obrigada, Nadine. Hoje espero que não tenhamos lances nesse nível para a gente discutir, que seja uma partida tranquila com o nosso Jefferson, né? Temos o Jefferson como árbitro de vídeo.
Evite que é um árbitro experiente também que está ali para auxiliar o Anderson, nós estamos de olho na arbitragem. Obrigada, Nadine. Em qualquer momento a gente aciona novamente. Agora eu quero ouvir o Danilo Dias, o poeta, e o Rupert Nix, o profeta. Dupla boa, hein? Poeta legal. É. Eu acredito que a decisão foi tomada de forma racional pelo André Luiz Castro, não foi uma agressão, ele teve uma reação à atitude do Luan. Ele quis defender a instituição Goiás, ele como capitão, ele quis sentir as dores que o torcedor poderia estar sentindo naquele momento, envergonhado pela situação, né, mandando calar a boca dentro dos seus domínios, da Serrinha. Então ele partiu meio que para tomar um pouco as dores, ele reagiu a uma atitude do Luan. O que a Nadine falou, e bem, é que o André Luiz Castro estava próximo do lance, poderia intervir, entrar na frente, Tadeu, calma, respira, vamos evitar qualquer coisa aqui de confusão. E o Tadeu apenas empurra, né, apenas demonstra para o torcedor que ele quis reagir, caso naquele momento em que o Luan faz assim para a torcida, né? Olha só, ele bate o pênalti, depois ele já se sentiu humilhado pela cobrança dos pênaltis e depois ele quis ter uma reação. Mas ontem também na transmissão, Rafael, eu disse que o Tadeu é o jogador com mais tempo de Goiás, é o jogador com mais jogos nesse elenco atual, é o capitão e exemplo para vários meninos, crianças que lá estão. Então, a reação que ele teve não justifica também de ter ido para cima do Luan. Mas não foi aquela agressão também, ele só quis... Não houve nem braço, olha a imagem, o Tadeu, ele deu um chega pra lá, deu um encostão. Não houve, acho que foi o Jefferson, né? Peitou ele antes de vir, Rafael. Na covardia. Peitou ele depois, ele já tava no chão, Foi nas costas, foi na covardia e por ele ser capitão, na minha opinião, no momento em que a gente atravessa com o futebol, com tanta violência, a gente vendo delegações sendo atacadas por torcida, a gente vê que o que acontece em campo reflete muito na arquibancada, é o momento de se pensar 10 vezes antes de ter uma atitude como essa, sem principalmente dúvida. Um capitão. Sem dúvida, mas eu acho que o vermelho seria um exagero, seria um prejuízo maior na minha visão. Para mim seria um vermelho, cartão assim, bem aplicado, pela regra do futebol. O André só não fez isso aí, não aplicou vermelho. Vocês sabem por quê? Por quê? Medo, ali, ó, na hora, o momento ali, Goiás. Ô, Rupert, você não pode ser uma ilha de inteligência cercada de burrice de todos os lados, não. Só você acha que era vermelho. Verdade. O Danilo tem a opinião dele, o Evandro tem a opinião dele. Concordo, você tem o direito da sua opinião. Você tem o direito da sua opinião. Agora, não julgue a pessoa. Julga o profissional. É o profissional. Ele teve os elementos para dar o cartão amarelo e deu o cartão amarelo. Deu o cartão amarelo. É interpretativo. Foi muito interpretativo. Olha só, isso é futebol. Não teve nenhuma mão ali. Teve um chega para lá. Agora, se houvesse um empurrão mais assintoso, se houvesse um murro, se houvesse uma cotovelada, um tapa, aí seria vermelho. Mas não foi por causa de medo, não foi por causa que era o Goiás, não foi por causa da camisa. Ele tomou a atitude que ele achou que deveria tomar. Eu concordo com essa atitude e você discorda e vida que segue. É isso. E tem gente que também tomou a atitude que deveria tomar e cumpriu. Eu estou falando de Lucas Nogueira, repórter que trabalha conosco na TV Brasil Central. Ele fez uma promessa e cumpriu, tá? A gente tá aqui para mostrar isso para você. Olha só o novo Galo Carijó. Robert Nickerson, e para você, boa tarde, bom tê-lo com a gente em mais essa transmissão. Quem passa, Rupert? Boa tarde, Alex Rodrigues. Eu só sei de uma coisa, a decisão vai para os pênaltis. É, rapaz, a última vez que eu fiz uma pergunta assim para o Rupert, de quem passaria, quem ganharia, ele virou meme na internet, só queria falar isso. Foi, né? Falou que o Vila ia golear o Goianese e foi um sofrimento para chegar na semifinal, meu amigo. No momento em que apita o árbitro André Luiz Castro. Esse foi o momento da profecia do Rupert que se concretizou, né, Rupert? Ainda bem que você tinha virado meme, agora virou meme positivo. É isso aí, Thaís. Agora eu tenho que te dar os parabéns, Rupert. Aí, agora sim, né? Agora eu tenho que dar os parabéns. Mas você não falou que a bancada não pode ser toda você igual. É verdade, tem que ser diferenciada. Seja diferente. Você falou que ia para os pênaltis. Mas faltou falar que o Galo ia ganhar. Exatamente. É. Verdade. Pois é. Eu já tinha essa convicção, Ivan. E essa esperança também, né? E é, muito. E aí, vamos lá para o estádio Antônio Ascioli? Vamos acompanhar imagens ao vivo de como que está esse clima antes desse jogão? A gente vê o vestiário da equipe mandante nesse momento aí, a equipe do Dragão, que hoje vai jogar com o seu tradicional uniforme vermelho, com a faixa preta,
Bonita a camisa do Atlético Goianiense, vestiário arrumadinho lá no estádio Antônio Ascioli. A gente vê todo o material separadinho aí dos atletas. Nesse momento pré-jogo, onde os jogadores ainda não chegaram ali no vestiário para trocar de roupa, fazer aquele aquecimento, a gente mostra como é que fica ali. Tudo organizado. O Atlético está tão motivado, tão entusiasmado para chegar na final, que ele falou que perdeu um local, um salão para a festa oficial de luxo, que foi o Estádio da Serrinha. Agora vai ter que comemorar em casa. Você viu que coisa? O Atlético atravessando esse jeito. Aí parte de provocação sadia, né? As redes sociais, é por isso que o Atlético tem que ganhar o jogo de hoje, porque está classificado. Mas ele briga por duas situações. Ganhar e bater um recorde de vitórias seguidas, que ele tem 10 até agora, só conseguiu. O recorde do Atlético em 2 anos anteriores foram 10 vitórias. Ele já tem as 10. Se ele ganhar hoje, ele vai a 11. Aí ele quebra todos os recordes de vitórias seguidas na história do Campeonato Goiano. E ganhar para manter a primeira colocação e puxar a decisão para casa. A gente vê aí também o vestiário visitante, é o vestiário do Goiatuba, do Azulão, que além de uma vaga na próxima fase, a gente vê aí que buscou nesse campeonato muitas metas. O Goiatuba, que veio da segunda divisão esse ano, a meta era não cair, alcançou. Depois era passar de fase, conquistou uma vaga nas quartas e agora está aqui na semi, quase tentando uma vaga na semifinal, buscando também um calendário para o ano de 2025, a equipe do Goiatuba, que vai disputar a Série D, Danilo Dias. É, a Goiatuba, que foi bicampeão, né, da segunda divisão, divisão de acesso, foi como o melhor mandante, não perdendo nenhum jogo dentro dos seus domínios. Nesse campeonato goiano, faz uma primeira metade muito bem feita, que já lhe deu essa condição de equipe classificada, garantiu também a vaga à Série D da próxima temporada. Um time que vem se estruturando, Thaís, ao longo dos anos, né? É, a prefeitura ajudou muito, a academia, a logística, o ônibus, os hotéis que eles ficam, os dormitórios dos jogadores, a estrutura de treino que eles têm hoje em Goiatuba. Olha, é de tirar o chapéu. Para mim, uma das melhores equipes do interior em termos de estrutura, que vem se organizando ao longo dos anos. Tá vendo aí a chegada da equipe do Goiatuba, o estádio Antônio Ascioli. O ônibus visitante para ali, já desce pertinho do vestiário, os jogadores vão entrando calmamente no vestiário do Antônio Ascioli. Rafa, o que deve passar na cabeça dos jogadores do Goiatuba agora, nesse momento, né? Vendo verdade. Que o Goiânia ontem conseguiu derrubar um gigante e agora está nas mãos dele, ou nos pés, né, literalmente. Mas a missão do Goiatuba... O Goiatuba não tem chance mais de classificação, né? É remota, né? Não tem nenhuma. Não. Porque já temos 3 classificados, o Atlético. Já temos os 4 classificados. O Atlético já classificou para você? Dá muito tempo. Dá para cravar? Não, o Atlético está classificado desde um mês atrás. Para semifinal? Para semifinal. E para final também? O Atlético ganhando o jogo hoje, ele é primeiro colocado, vai a 31 pontos. E para final também? Não, para final é favorito para chegar à final, é favorito para ganhar o campeonato. O Goiás não era favorito também? Era. Tá fora, aumenta ainda mais o favoritismo do Atlético. Não, é claro, a gente não pode enganar e se ninguém. Se der 3-0, aí, Rafa? É óbvio. Hã? E se der 3-0? Pois é, você acha que dá 3-0? É óbvio que o Atlético tem 95% de chance de se classificar. Não. Ou talvez ele até tem mais. 100%, mas não dá para dizer isso em futebol. Não, o Atlético está. Mas não dá para cravar, Evandro. Mas você quer falar o quê? Você pode falar que ele é amplo favorito, Rafael, você pode falar que ele não, tem. Rafael, nós 99% temos de chance, mas futebol é o imponderável. A gente já viu coisas terríveis, coisas assim surpreendentes acontecerem. As semifinais do campeonato estão definidas com a Vila Nova, com o Atlético, com a Aparecidense e com o Goiânia. O Atlético hoje, a única coisa que pode acontecer é ele escolher quem ele quer enfrentar. Se ele empatar o jogo, ele vai pegar o Aparecidense.
Se ele ganhar o jogo, ele pega o Goiânia, só isso. Mas que está classificado para as semifinais, já está, ó. E é melhor pegar quem nesse momento? Eu acho que o Atlético vai preferir ganhar o jogo para bater um recorde de vitórias e pegar o Goiânia, que serão dois jogos, um no Olímpico e outro em casa. Mas recorde de vitórias não é título. Não, mas é que é recorde. E vai confiança, né? E o Jair Ventura gosta de números. E o exatamente. Ele vai hoje querer bater, tanto é que a escalação, né? A única alteração, ele tira o Rony para descansar. Calma, vou chamar o Pedro vai nos dar notícia. É isso, eu vou direto pro gramado, então, no estádio Antônio Ascioli. Porque jogando em casa, meus amigos, o Dragão defende uma invencibilidade que já dura 19 jogos. Isso mesmo, a última vez que perdeu foi em... E é favorito para chegar a essa final. Então, depois ele começa o Campeonato Brasileiro, logo contra quem? Contra o Flamengo. Pois é, vamos então ao gramado acionar o Pedro Henrique Rabelo, que traz mais notícias para a gente do mandante dessa noite, do Dragão, do Atlético Goianiense. Boa noite, Pedro. Oi, Thaís, boa noite para você, boa noite a todos os nossos telespectadores, a nossa bancada querida. Estádio Antônio Ascioli, no bairro de Campinas, casa, reduto, rubro-negro, o Atlético que vive um excelente momento, já são 10 vitórias seguidas. Essa semana chegou aí, né, um destaque, o time do Michael lá na Arábia bateu um recorde com 27 vitórias seguidas, o Atlético dentro da sua humildade já tem 10 vitórias seguidas. Uma novidade hoje, o Lucas Cal, volante, jogador que inclusive foi destaque no ano passado, em 2022, no América Mineiro, vai fazer sua primeira partida como titular no Atlético, no meio-campo rubro-negro. Então, o Lucas Cal vai ser a única novidade. Mesmo tendo a vantagem, o técnico Jair Ventura poderia poupar alguns titulares, mas ele não vai fazer isso. Por quê? Até o início do Campeonato Brasileiro da Série A, o Atlético só vai jogar aos fins de semana. Então vai ter toda a semana para treinar o seu time, trabalhar os seus jogadores, recuperar os seus jogadores. Então por isso, não tem jogadores reservas hoje, não tem que poupar titulares. Antes da gente trazer a escalação rubro-negra, vamos acompanhar como foi essa trajetória do Atlético até essas quartas de final do Campeonato Goiano. Acompanhe na reportagem. O Atlético terminou a primeira fase na terceira colocação, mas nesse momento vem convencendo dentro de campo. No meio de semana, no Distrito Federal, pela Copa do Brasil, conquistou a sua 10ª vitória seguida, feito que só tinha acontecido 2 vezes na história do Dragão. Na primeira fase, foram 8 vitórias, 5-1 contra o Goianésia, 2-0 contra a Jataiense, 6-0 no Goiatuba, adversário de hoje, 3-1 no Galo, 1-0 no Crack, 3-0 no Iporá, 2-1 no Anápolis, e 1-0 no Morrinho. O único empate foi contra o Goiás na segunda rodada. E as 2 derrotas foram seguidas, na terceira e na quarta rodada, para a Aparecidense e para o Vila Nova, pelo mesmo placar, 2-1. Mas lembra que falamos do bom momento? Pois é. No primeiro jogo das quartas de final fora de casa, o Dragão venceu Goiatuba por 3-0. E por isso,
hoje pode perder até por 2 gols de diferença dentro de casa. É o Atlético muito perto de mais uma semifinal e tendo um dos seus ídolos vivendo um grande momento. Luiz Fernando foi homenageado, já que chegou ao jogo de número 200 com a camisa rubro-negra. Então, Luiz Fernando, aqui nós estamos fazendo algumas homenagens, porque são números expressivos que não é qualquer atleta que consegue atingir. Então, parabéns, espero que você receba isso aqui para abrilhantar a sua história no futebol, né? Você que é um vencedor e que tem uma carreira muito brilhante, né? Um jogador que eu tenho certeza que quando encerrar a sua carreira você vai ter história para contar. Espero que você conte, que a gente possa ser tricampeão pela primeira vez, porque nós merecemos, nós trabalhamos. Pedro Henrique Rabelo traz a escalação para a gente agora, né, Pedro? Ação aqui em mãos já, goleiro Ronaldo titular, Bruno Tubarão na direita, Adriano Martins e o Alex, a dupla de zaga, e o Guilherme Romão na lateral esquerda. No meio campo, a novidade, tendo o Lucas Cal sendo titular pela primeira vez, Baralhas e Shailon. Shailon que tem excelentes números no campeonato estadual. No ataque, Alejo Cruz, Luiz Fernando e Emiliano Rodrigues, o time do técnico Jair Ventura, que mesmo tendo vencido por 3-0 a primeira partida, quer chegar à 11ª vitória consecutiva na temporada. Thaís? Muito obrigada, Pedro, pelas suas informações. E aí, como será que vem a equipe do Goiatuba, hein? O Azulão, que busca aí uma virada hoje dentro da casa do Atlético Goianiense. Um time que nesse campeonato só foi goleado pelo próprio Atlético Goianiense. Levou de 6-0 e de 3-0 e hoje vai tentar reverter esse placar nesse último jogo dessas quartas de final para, quem sabe, avançar para uma semifinal. Vamos saber da Beatriz Mona, então, como é que a equipe do Márcio Goiano vem armada para esse jogo. Bia, está com você. Boa noite, Thaís. Boa noite a todos que estão nos acompanhando. Bom, o Goiatuba bateu algumas metas no Goianão 2024. Não foi rebaixado, passou de fase e também garantiu vaga na Série D de 2025 com a derrota do Goianésia para o Vila Nova no último sábado. E hoje, para garantir vaga na semifinal da competição no tempo normal de jogo, vai precisar golear o Atlético Goianiense por 4 gols. Ou mais, se devolver a diferença de 3 gols, a disputa vai para os pênaltis. Antes de trazer a escalação do Goiatuba para o jogo de hoje, a gente confere a trajetória do Azulão no Goianão 2024. No Goianão 2024, o Goiatuba teve 4 vitórias, 4 derrotas e 4 empates. A última vitória foi na 7ª rodada da competição diante do Iporá, por 3-0. O Azulão contou com gols de Elivelton, Jean e Leandrinho para bater o Lobo Guará em pleno Ferreirão. Essa foi a primeira vitória do Goiatuba contra o Iporá na história. Já o último empate foi na 10ª rodada contra a Aparecidense fora de casa. Na partida, as equipes empataram por 1-1 no estádio Aníbal Batista de Toledo.
No primeiro tempo, Rodrigo Milanês abriu o placar para os donos da casa. Na segunda etapa, o azulão voltou melhor para o jogo e conseguiu o empate com gol de Leandrinho. Resultado bom para os dois times, que garantiram matematicamente vagas nas quartas de final do Goianão. A última derrota foi para o Atlético Goianiense, em casa, no jogo de ida das quartas de final da competição. No estádio Divino Garcia Rosa, o Dragão venceu o Azulão por 3-0, com os de Adriano Martins, Luiz Fernando e Wagner Lopes. Goianão 2024. Oferecimento. Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas. Tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express. Quilômetros à frente. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da papelaria tributária, onde cada um tem o seu papel. E Juninho Alto Som, a maior rede de acessórios do país. No estado que dá certo, a educação está no topo do ensino no país. São mais de 1.000 escolas reformadas e entregues com alto padrão de qualidade. Todos os alunos da rede estadual recebem kits com uniforme e Chromebook. Os Cotex, Escola do Futuro e Bolsa Estudo garantem qualificação e oportunidade aos goianos. Mais escolas de tempo integral e escolas padrão século XXI, com queda recorde na evasão escolar. Goiás é exemplo para o país. E agora em 2024 vai continuar avançando. Governo de Goiás, o estado que dá certo e que tem o melhor governo do Brasil. Goianão 2024. Oferecimento. Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas. Tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express. Quilômetros à frente. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da papelaria tributária, onde cada um tem o seu papel. E Juninho Alto Som, a maior rede de acessórios do país.
TBC Debate. 50 milhões de visualizações no YouTube. Só existe democracia com debate e liberdade de expressão. Grandes formadores de opinião, frente a frente, para que você tire suas próprias conclusões. Rafael Vasconcelos comanda o TBC Debate, de segunda a sexta, ao meio-dia, com reexibição às 10 da noite. Brasil Central, você em primeiro lugar. Está oficialmente aberta a temporada de pesca esportiva aqui em Goiás, que começa agora em março e vai até o mês de outubro. Nosso estado é destaque no turismo de pesca esportiva, atraindo um grande número de equipes do Brasil todo e até de outros países. Este ano, o governo de Goiás investiu R$1.200.000 destinados a apoiar os principais eventos dessa natureza. O Circuito Goiano de Pesca Esportiva, que é realizado em Lagos, e o Torneio Gigantes do Araguaia, feito no Rio Araguaia. Os dois fazem parte do calendário oficial de competições de 2024. E olha, a pesca esportiva é uma atividade sustentável, que tem como característica a devolução dos peixes vivos para a água. Além de preservar o meio ambiente, ela também gera renda e cria até mesmo vínculos afetivos. Tá esperando o quê? Se organize e vá pescar. Cidadania em Pauta, um projeto do Núcleo de Informação, Cultura e Entretenimento da Agência Brasil Central. A Brasil Central está mais perto de você. Agora, durante a nossa programação, você participa mandando a sua reclamação. É a bronca do povo. Como está o seu bairro? O mato está alto. Está faltando iluminação. O caminhão de lixo não passa aí. E as ruas estão cheias de buracos. Anota aí o WhatsApp da Bronca do Povo. 62 99109-5099. Brasil Central, com você em primeiro lugar. O mundo em sua casa. Jornalismo com credibilidade. Emanuele Winter, Alex Atanásio, Tiara Castilho, Rafael Mesquita e a maior equipe de Goiás levam até você o debate, a informação. O mundo em sua casa. De segunda a sexta, 7:30 da manhã. Brasil Central, jornalismo em primeiro lugar e TV Assembleia Legislativa de Goiás. Cuidado, a dengue mata. E você sabia que o mosquito transmissor da dengue também pode transmitir a zika e a chikungunya? Esse bichinho é perigoso e se cria no nosso quintal, no nosso local de trabalho, na vizinhança. Então faça uma pausa no seu dia e dê aquela olhada para eliminar qualquer possibilidade de criadouro. Faça a sua parte, não vamos deixar que o mosquito vença a guerra. Brasil Central contra a dengue. Entretenimento, informação, saúde, comportamento, curiosidades e muito humor. Tudo isso nas suas manhãs da TV Brasil Central. É o TBC Mais, que chega na sua casa ou onde você estiver. Com Cristal, Ivan Abdala e Michele Buzon. Quer se divertir? Vem com a gente, porque na TV Brasil Central, sua manhã é muito mais legal. TBC Mais, de segunda a sexta, das 9 às 10 horas. Brasil Central, mais perto de você. Aqui na telinha da TV Brasil Central com Goianão 2024. Daqui a pouquinho, às 7:30, a bola vai rolar para o Atlético Goianiense Goiatuba aí, ó, nesse tapete, o estádio Antônio, se olha ali na região de Campinas. A gente já vê a movimentação no gramado, jogadores no aquecimento. E é para lá que a gente volta para saber da Beatriz Mora como é que vem escalado o azulão, Bia. Oi,
Bom, agora sim nós vamos para a escalação do Goiatuba para o jogo de hoje. Rafael Copete vem no gol, na defesa Everton, Iago, Rodrigo Milanês e Elivelton. No meio campo, o Guilherme Pitbull, Lagoa e Jean Maciel. E no ataque, Luan, Bebel e Leandrinho. Esse é o time do Azulão para enfrentar o Atlético Goianiense nessa noite, Thaís. Muito obrigada, Beatriz. Bom, agora sim, com as duas escalações na mesa, comparando aí, meninos. É o que temos de melhor hoje. O Dragão fez só uma mudança. O Goiatuba vem em busca de reverter esse placar. Como vocês traçam esse panorama desse jogo de logo mais? Então, o Evandro e eu tivemos um debate aqui, né? E, na verdade, assim, eu concordo 95% com o Evandro. Pela primeira vez, porque geralmente eu concordo é 100%, porque ele sempre tem razão. Mas é o seguinte, não, olha só. Um atrevimento meu, né, falar. De jeito nenhum, de jeito nenhum. Mas é o seguinte, Evandro. Se o Atlético tivesse a certeza absoluta da vitória, não entraria, da classificação, não entraria com o time titular, porque o time precisa de fôlego. O Atlético foi rebaixado um ano retrasado, porque tinha muitas competições, porque tinha Sul-Americana, porque tinha a Copa do Brasil, tinha o Campeonato Brasileiro da Série A, pelo acúmulo de jogos. Vem querer dar minutagem, Rafael, cada vez mais a um grupo de trabalho que vai ganhando força e os jogadores se entendendo e se comunicando cada vez mais dentro do campo. O Atlético, nos últimos 8, 9 jogos, vem tendo um entrosamento gritante dentro do campo. Eles se entendem, as movimentações, os gols de jogadas trabalhadas, as bolas aéreas, enfim. Acho que esse corpo que o Atlético vem ganhando, o Jair Ventura quer aproveitar e fazer com que esses jogadores se soltem cada vez mais. E hoje, além do respeito pelo Goiatuba, ele quer sim cravejar essa primeira colocação, bater recordes e entrar na história desse clube. Mas história com título. Não adianta nada. Vocês lembram do Ivo Hortman, treinador do Goiás? Sim. Ele foi demitido, eu acho que ele tinha... de 12 jogos, acho que ele tinha 10 vitórias. O Cristóvão, Maurício, né? Barbieri. Caiu. Exatamente, o Cristóvão também. Maurício Barbieri perdeu a final para o Atlético. O Barbieri também. É isso. O Goiás foi eliminado invicto, Rupert. É isso, invicto. É que o Jair está querendo inventar. O senhor sabia, senhor Rafael, que o contrato do Jair Ventura vence agora no final do mês, no término do Campeonato Goiano? Então ele está querendo entregar o título de tricampeão à torcida do Atlético, à diretoria do Atlético, para renovar com tranquilidade, para continuar por aqui. Ele não vai correr risco, né, gente? Ele vai botar o que tem de melhor. Vai colocar os feras mesmo para jogar. Não vai querer colocar jogador que está no banco em busca de lugar no time. Ele está certinho. Fala, a temporada é uma maratona. Não é agora que você vai dar um sprint e a vida está resolvida. O grande objetivo do Atlético é permanecer na Série A do Campeonato Brasileiro e, quem sabe, conquistar uma Sul-Americana. E esse negócio de
amiga Kathleen, tá? Estão todas lá acompanhando o futebol, mulherada desde pequenininha, gosta de ver a bola rolar, isso aí, um abraço para você então, Antônio. E é o seguinte, agora a gente vai conferir um retrospecto desse jogão de logo mais, entre Atlético e Goiatuba. Atlético e Goiatuba já se enfrentaram 93 vezes. No jogo do fim de semana, o Atlético conquistou a sua vitória de número 48. Foram 25 empates e o Goiatuba venceu 20 vezes. Encontrar confrontos dos dois times não foi missão fácil. Mas em 2022, aconteceram esses... Dragão e nenhum do azulão. E fica a pergunta no ar: quem leva a melhor do jogo de hoje? Aí o retrospecto entre as duas equipes, a gente acompanhou agora ao vivo aqui. Lembrando você que está aí ligadinho no nosso canal oficial do YouTube, corre lá e se inscreve. Você que está vendo pela TV, pega o celular, acessa o canal oficial da Brasil Central no YouTube, se inscreve, porque hoje, se nós tivermos 40 mil pessoas acompanhando simultaneamente esse jogo, essa transmissão ao vivo, sortearemos duas camisas oficiais do Dragão e duas camisas oficiais do Goiatuba. Então corre, se inscreve, sobe lá no chat a hashtag eu quero a camisa do Dragão ou eu quero a camisa do Azulão, que no final aqui a gente vai trazer esse prêmio para você. Meninos, a bola vai rolar daqui a pouquinho, a gente já vê ali o gramado, o pessoal já desceu para o vestiário, já fez o aquecimento. Eu quero saber o último palpite aqui da mesa hoje. Qual o placar do jogo, Rupert e Profeta? 3-0 Atlético. Danilo Dias. Uma vitória fácil, convincente, 3-1 para o Atlético. Rafael Vasconcelos. Jogo duro, 2-1 Atlético. Eu vou Vando de 2-0 para o Atlético. Eu vou de 4-0 para o Dragão, porque de 6-0, 3-0, acho que agora um 4 para embalar de vez, 11 vitórias dá certo. E a Nadine? Nadine tá ouvindo a gente? Tadinha da Nadine, a gente vai pôr ela na fogueira com placar de jogo. Mas é só uma brincadeira, Nadine, é só um palpite para você participar aqui com a bancada. Eu tô escutando o fit, é 3-1 Atlético Goianiense. É, não pipocou, Nadine, tá 3-1 a opinião dela, é tá isso comigo, aí. Comigo, nós dois. Olha, daqui a pouquinho a gente já vai dar início, então, ao protocolo oficial de jogo. Faltam aí 10 minutinhos para a bola rolar. A gente vê que é nesse momento que a torcida começa a chegar com vontade ali no estádio Antônio Ascioli. As arquibancadas já começam a ficar cheias. A criançada que vai entrar de mão dadas com os jogadores já estão a postos ali esperando eles subirem do vestiário. O Dragolino também está ali. Então, nesse momento, é hora de eu passar a bola para ele, o nosso narrador dessa noite, Daniel de Paula. A transmissão está com você. É isso aí, Thaís Freitas, boa noite para você, boa noite a quem nos acompanha aqui na tela da TV Brasil Central, a você em todo o estado de Goiás, em todo o Brasil, através também do YouTube da TBC. Vamos juntos para mais uma decisão no Campeonato Goiano, no primeiro jogo, 3-0 para a equipe do Atlético, fora de casa. Hoje o desafio é para o Goiatuba tentar reverter essa situação. Será que consegue? Será que é possível? Futebol prega peças, né? Ontem tivemos o Goiânia eliminando o Goiás, a grande surpresa até agora do Campeonato Goiano. Hoje, expectativa de Atlético e Goiatuba. Será que teremos surpresa ou a confirmação da classificação do Atlético? E claro, as semifinais definidas para o Campeonato Goiano de 2024. Aí, belas imagens do estádio Antônio Ascioli recebendo ali a irrigação nesse momento, né? Irrigação especial, irrigação eletrônica. Já em campo aí, já molhando o campo, deixando a grama um pouco mais macia. Assim dizem, né, os especialistas, os jogadores que estão lá sempre preferem a grama um pouco mais macia. A bola rolar de uma maneira legal aí para que o jogo possa correr
muito bem. Torcida chegando ao Antônio Ascioli nesse momento aí. E claro, a torcida hoje em favor do Atlético, já que o jogo é em casa. É todo em favor do Atlético. Tá aí o goleirão do Goiatuba, o Rafael Copetti, né? Já fazendo a sua oração ali na boca do vestiário. Trio de arbitragem subindo ali também. Essa é a bola do jogo, a bola do Goianão 2024. Torcida do Atlético, na expectativa do início da partida. O Antônio Ascioli, que fica no bairro de Campinas, tradicional bairro, estádio tradicional, que vai receber, além da sua capacidade, uma reforma para ser ampliado ainda a capacidade do número de torcedores, para que o Atlético possa disputar não só as competições nacionais, mas também internacionais. Aí o trio de arbitragem que apita essa partida hoje, aí no Antônio Ascioli, o Anderson Gonçalves, o Leone Carvalho, o Igor Alves, também o Vitor Lucas Pereira, o quarto árbitro. Toda a galera aí já a postos para o início da partida, esperando as equipes subirem ali a boca do vestiário. Agora vai chegando lá a equipe do Goiatuba. O Atlético, até agora, ninguém compareceu. E aí, mais uma vez, a gente confere o gramado recebendo aí a carga de água, carga da irrigação. Estamos ouvindo a UEM, tá? Só estava longe do microfone. É isso aí, daqui a pouco o Pedro Rabelo trazendo as entrevistas aqui para a gente conferir, né, o que dizem os técnicos de Atlético e também de Goiatuba. É movimentação na boca do vestiário, a garotada. Isso é sempre bom, né? A turminha ali do Atlético já aguardando a chegada do time para entrar em campo. A garotada aí, a criançada do Atlético, do Dragão, ali também é o Dragolino. Hoje no TBC Esporte Primeira Edição tivemos lá o Galo, Galo Carijó, com o Lucas Nogueira, que pagou a sua aposta, né? Apostou que o Goiânia não eliminaria o Goiás, caso acontecesse ele se vestiria de galo. E hoje esteve lá de galo apresentando o programa, todo trajado, olha aí, rapaz. Sempre aprontando esse Lucas Nogueira. Apostou com ele mesmo, ninguém quis apostar com ele. E aí? Hoje ele cumpriu, se vestiu de galo. Agradeceu também ao Jefferson e toda a galera do Goiânia que cederam lá a fantasia do Galo Carijó. Tá aí a torcida já se acomodando nas arquibancadas do estádio Antônio Ascioli. A bateria tocando, já começando o agito para o início da partida, para esta decisão, e que o Atlético entra mais tranquilo. Danilo Dias, para esta noite aí, toda a vantagem do Dragão, pode fazer aí um jogo em ritmo de treino, se caso for essa necessidade. Fala, Daniel, muito boa noite, muito bom estar contigo novamente nessa transmissão. Último classificado para semifinais vai sair daqui a pouquinho. As delegações já estão ali a posto, a equipe de arbitragem demonstra muita vontade, viu? Porque ainda restam aí 7, 8 minutos, né, para os protocolos, para a bola realmente iniciar. Agora eles vão entrando. O Atlético, se entrar de forma séria, concentrada, buscando mesmo essa motivação que vem tendo ao longo dos jogos, conquistar o recorde de maior número de vitórias de forma consecutiva sob o comando do Mr. Jair, eu acredito que o Atlético vai facilmente conseguir um triunfo e eliminar o Goiatuba, que tem que agradecer a campanha que fez de ter chegado aonde chegou. Mr. Jair, é isso aí, ó. Jair Ventura, o técnico do Atlético, que busca mais um recorde nessa noite, né? Mais uma vitória aí para quebrar recordes no comando do Atlético. Recordes de vitória. Senhor Rupert Nixon aí tomando posição. As equipes já perfiladas ali, tanto Goiatuba quanto também a equipe do Atlético. Isso aí ajuda a renovar o contrato do
em cada canto de Goiás, tem trabalho do Progressistas. Precisamos trabalhar para Goiás continuar se transformando. Progressistas irá apoiar candidaturas a prefeito e vereadores em todo o estado de Goiás e assim contribuirá ainda mais para mais desenvolvimento, mais emprego e segurança para o povo goiano. Você, que quer trabalho sério e resultado, filie-se ao Progressistas. Progressistas, mais progresso para Goiás. Progresso para Goiás.
Aí. O atacante do Atlético, o goleiro do Goiatuba. É para fazer o lançamento para o ataque. Aos 8 minutos dessa primeira etapa, 0-0. Atlético e Goiatuba. Aí girando bola, vai trabalhando. Quem domina é o Shailon. Em cima dele a marcação do Jean Maciel. Abre no meio, recuperando. Para a equipe do Goiatuba, aqui na esquerda. O trabalho com o Elivelton Recife. No que tocou na frente, no Bebel. Acabou recebendo a marcação. E ela saiu em linha de lateral, lateral para o Atlético, já cobrado. Rafael Vasconcelos. Tá aí, ó, o Atlético indo para cima do Goiatuba. Sem dúvida, a gente tem que falar a verdade para o nosso público, telespectador, internet, internauta. A gente teve um problema na rede geral, um problema gravíssimo de internet. E mais de 50 profissionais estão mobilizados para tentar resolver. O sinal foi reestabelecido agora, mas são problemas que fogem ao nosso controle. A gente pede desculpa e a gente quer valorizar muito essa transmissão. A gente respeita muito o Atlético. Respeitamos muito o futebol goiano, por isso, tantos profissionais mobilizados. E se Deus quiser, a gente vai acompanhar aí com qualidade a partir de agora esse grande jogo. Daniel. Muito bem, é isso aí. Valeu, Rafael. E vai chegando o Atlético. Mais uma vez, Alejo Cruz até o Romão. Tenta a batida, tira o copete. Afasta a zaga com o Rodrigo Milanês. É lateral que favorece a equipe do Atlético. Só reforçando, Rafael. Né, o campeonato goiano do ano passado e desse ano tem aí um índice de audiência de sucesso enorme, jamais visto na história. Não há chance. Chega mais uma vez o Atlético, Tubarão, a batida, pegou o copete firme, o goleiro da equipe do Goiatuba já fazendo aí no começo da partida boas defesas, porque o Atlético está chegando, venceu por 3-0. E vem para cima, Evandro Gomes. É, até aqui, Daniel, uma pressão incrível do time do Atlético. Olha, a Cioli recebendo um público ali muito animado para ver o time vencer e confirmar essa primeira colocação geral no campeonato. E o Atlético, o Goiatuba, o goleiro já começou a dar aquela esfriada no jogo. É a experiência que manda nessa hora e o árbitro vai ter que controlar esse tipo de situação que está muito cedo ainda para começar a cera, não é? Olha lá o Rafael Copete, né, o goleiro da equipe do Goiatuba. Esse é o Márcio Goiano, técnico do Goiatuba, aproveitando ali para aquela instrução. Enquanto o jogo dá uma pausa lá para o atendimento, tá o goleirão do Goiatuba. E aí o Luiz Fernando chega lá também. Aquela resenha ali com o Rodrigo Milanês, zagueirão da equipe do Goiatuba. Esse é o Jair Ventura, o mister, como disse o Danilo Dias, da equipe do Atlético. Vamos lá, bola com o goleiro do Goiatuba. E aí vamos para a reposição. Para a reposição. Para a reposição. Para a reposição. E aí, vamos para o escanteio. Vai o Shailon para a cobrança. 12 minutos, primeira etapa. Lado direito do campo de ataque. Vem bola para a grande área. Para se segurar ali o Goiatuba. Levantamento. Lá no segundo pau, passa por toda a defesa do Goiatuba. Cai por ali o Lagoa. Para recuperação, vai saindo em linha de lateral. Lateral que favorece a equipe do Atlético. Cobrado ali. Trabalho com Baralhas. Virada na direita. Aqui a busca do Shailon. Ele que tinha cobrado o escanteio permaneceu por ali. Entrega no Tubarão até o Alix.
E aí o trabalho na defesa atleticana. Agora sim é o Alex, né? E antes era o Adriano. Faz o domínio aí o Adriano Martins. No meio com Baralhas. Shailon. Tocou na frente. Já recebeu Baralhas. De primeira ali o Emiliano. Mas que tocou no Tubarão. Estava impedido. Parado o ataque da equipe do Atlético. Olha aí o lance mais uma vez. Sem ter o que reclamar, né, Danilo? Aí não tinha nem o que dizer. Avançado aí o Tubarão. Muito, muito avançado, né? A gente viu um Atlético marcando em linha alta, o Goiatuba mesmo vantagem, você vê que o time não tenta reagir, sabendo do poderio que tem o Atlético, não se expõe tanto, deixa o Atlético dominar, ser o protagonista do jogo, sabe a sua inferioridade em termos técnicos, mas o Goiatuba em todo o campeonato fez teve uma regularidade, o Daniel, e principalmente na primeira parte, né? Ele figurou entre os quatro primeiros colocados, perdendo essa última colocação no último jogo diante do Goiás. Olha a chegada do Goiatuba, tentativa, chegou de peixinho, o Leandrinho, passou lotado, como um ônibus, olha lá, quase o cabeceio, passou ali, ninguém na marcação, atravessou toda a extensão do gol e saiu à direita do Ronaldo, quase abrindo o marcador aí, numa jogada muito rápida da equipe do Goiatuba, que chegada rápida, que chegada com vontade aí do Goiatuba. E apesar... Respondendo, né, Evandro, o Atlético. Apesar, Danilo, do Atlético ter a pressão total, a pressão para cima do Goiatuba, a chance real de gol foi essa, do Goiatuba, né? Um jogador que não é tão alto, apareceu o Leandrinho do Goiatuba e acabou cabeceando mal. Ele deve ter fechado o olho porque o gol estava escancarado à frente dele. E aí mais uma chegada do Atlético, Bruno Tubarão, ameaçou tocar agora sim no Emiliano, abriu bem lá no Baralhas, na grande área, o toque para o meio, ia chegando o Alejo, defesa do Goiatuba, se safando dessa aí, foi lá para conferir o goleirão, o Rafael, olha só, mais uma vez uma bela chegada do Atlético, o Baralhas tocou. Tinha gente um pouco à frente para concluir o lance. Ele tentou no Alejo. E aí, no que chegou, acabou prensado ali pela defesa. Ficou com o goleirão Rafael Copete. Um abraço especial para o senador Cajuru, Jorge Cajuru, que nos acompanha nesse momento. Acompanhando aqui a transmissão da TV Brasil Central. A transmissão da TV Brasil Central. A transmissão da TV Brasil Central. Tuba também assustou. E bem. Assustou, foram os dois grandes lances do jogo, né? Em dois minutos, um jogo aberto, o Atlético não vai ganhar a partida se não tiver transpiração, não adianta. Tem que ter vontade, o time tem que encarar aquele espírito daquela sacudida que o Adson Batista deu no time, de marcar no campo do adversário, de não dar espaço, de transpirar. Porque senão o Goiatuba pode surpreender. É claro, a missão do Goiatuba é muito difícil. No entanto, futebol... Muito bem, sinal estabelecido, vamos lá. Muito bem, Goiatuba dominando ali no seu campo de defesa. Trabalhando pelo lado direito, esse é o Everton. Já de pé em pé, tentou ali no Jean Maciel, chega. O corte recuperando o Atlético no Alejo Cruz. Atrás no Romão, novamente no Alejo.
Vai trocando passes, cercando a grande área do Goiatuba. Aos poucos chegando o Atlético. Até agora 18 minutos nessa primeira etapa. Domínio do Alex Vinícius. Por aqui o Leandro Martins. Abertura na direita, Bruno Tubarão. Abertura na direita, Bruno Tubarão. Um dois ali com o Shailon. Devolve no Adriano Martins. Vai o Atlético, aos poucos chegando. Buscando o gol. Troca de passes com o Shailon. Enfiada para Luiz Fernando, cara a cara, é só bater pro gol, vai entrando. Gol! É do Atlético! Luiz Fernando! É mais um dele, é mais um pra conta, abrindo o marcador aos 18 minutos. Olha a enfiada de bola do Shailon. Tirou o goleiro na saída. O Emiliano não quis atrapalhar. Não quis encostar na bola. Entrou Mancinha para a rede. Fazendo a festa da torcida. Mais uma vez você confere aqui na TBC. Luiz Fernando toca esperto com a perna direita, tirando o goleiro. Morrendo na bochecha da rede. Fazendo festa, comemorando. Agora sim, no placar você confere aí. Atlético 1, Goiatuba 0. Se benza aí o Jair Ventura e comemora a torcida do Dragão, ó, ampliando a vantagem que já era grande de 3 gols, agora para 4, 1 a 0 no placar. Aqui na TBC você, é claro, torce e comemora, fazendo festa o Atlético. Chegou e chegou bem, olha mais uma vez aí o Luiz Fernando, abriu no Emiliano, voltou no Luiz Fernando de cabeça. Gol! Do Atlético! Luiz Fernando mais uma vez, repete a dose. Dose dupla para ele, testada no chão, pega na trave, morre no fundo da rede. Passe do Emiliano, o Luiz Fernando foi no alto e mandou para a rede. Ele não brinca não, é matador o Luiz Fernando. Fazendo a festa para delírio da galera do Dragão. Todo mundo numa boa, noite maravilhosa para o Atlético. Começando bem aos 20 minutos, um gol aos 18, abrindo. Com 20 minutos de jogo, o Luiz Fernando foi para a rede. E é claro, fez a festa para a torcida do Dragão. Comemorando muito Evandro Gomes. 2 do Luiz Fernando. Agora 5 de vantagem. É por isso que eu garantia antes de começar a partida que o Atlético ia confirmar, estava classificado para confirmar a primeira colocação. Um time com a qualidade que tem o Atlético, ganhando um jogo de 3-0, fez o placar lá em Goiatuba. Você tinha que esperar o quê dele? O placar que eu apontei aqui de 2-0 já era, porque vai ter muito mais, né? Abriu a defesa do Goiatuba, que teve uma oportunidade, e o Luiz Fernando está aí, correndo atrás do Paulo Baia para terminar a temporada como artilheiro da competição. Chegada do Emiliano aqui pela direita. Rabiscou, colocou até o Shailon. Já faz o domínio no meio de 2. Tentou o toque no meio. Melhor para a defesa do Goiatuba. Sai jogando por lá o Everton. Daniel. Diga lá, Danilo Dias. O que dizer do primeiro gol, né? Que jogada magistral do Shailon. Que qualidade desse jogador. Estava aqui no canto direito, trouxe para dentro com uma jogada de uma tabela. Ele, só ele conseguiu enxergar o Luiz Fernando na entrelinhas e
conseguiu achar um passe magistral. E o Luiz Fernando esperou para não sair impedido, né? Exatamente, teve o timing certo. E o que dizer, né, do Shailon e Luiz Fernando? Os números falam por esses dois atletas. Dos 30 gols que o Atlético tem no Campeonato Goiano até o momento, ambos participaram de 24 dos 30. O Shailon, com essa assistência, chegou à nona assistência e 7 gols. Luiz Fernando fez o seu nono gol e conta com 2 assistências, totalizando 24 dos 30. É uma dupla sensacional, que se entendem pelo olhar, cada vez mais vão esse entrosamento, fazendo com que o Atlético seja esse poderio todo quando joga e enche os nossos olhos. Tá aí, Rafael Vasconcelos, começo arrasador do Atlético. O que era bom ficou melhor ainda para o Dragão. Vantagem de 3 para 5. Sem dúvida, arrasador. Luiz Fernando, ele tem uma tranquilidade para finalizar, que é impressionante. O Shailon, pouquíssimos jogadores hoje do futebol brasileiro estão fazendo o que ele faz. A visão de jogo dele é tremenda. Camisa 10, Evandro, Rupert, Danilo, está em extinção no futebol brasileiro, essa é a verdade. E o Shailon é um camisa 10 na essência, na raiz, é um camisa 10 nato, é um jogador que tem uma visão de jogo diferenciada, é um jogador extraordinário. Lembra um pouco, guardadas as devidas proporções, o Alex Cabeção. A gente reclamava muito que muitas vezes o Shailon dava um branco nele, ele ficava apagado, mas ele tem melhorado até nesse quesito participação. Tem sido um jogador muito efetivo, um camisa 10 que está dando gosto de ver. E o Alejo Cruz sai lá no carro maca para o atendimento, sentiu o jogador do Atlético e já tem gente no aquecimento. Caso tenha alteração, já já o Pedro Henrique Rabelo informa aqui na nossa transmissão. Enquanto isso, vai aguardando ali. É isso mesmo, teremos alteração, não é isso, Pedro Henrique? É, no momento a gente, já a gente fala com o Pedro Henrique Rabelo, que confirma aí a entrada do Danielzinho no lugar do Alejo Cruz. De primeiro tempo. O tamanho da vantagem do Atlético sobre outras equipes do Campeonato Goiano. Ele perde o Alejo Cruz, ele ainda tem o Zuleta ali para o meio, tem o Haldney e coloca o Danielzinho, que é um jogador que tem uma qualidade técnica muito boa, um jogador que atua um pouco mais avançado. Nesse caso, às vezes, o Shailon volta um pouco e a gente vê a solidariedade do time do Atlético em campo a partir da ação do Emiliano Cruz, que não quis mais marcar o gol, né? Deixou para o Luiz Fernando marcar. Vem o Tubarão. Entregou ali no Shailon. Já girou observando para quem toca. Achou Luiz Fernando. Abriu na esquerda. Danielzinho entrou agora. Tenta o cruzamento na grande área. Corta a defesa. Já domina ali no meio o Jean Maciel. Bola cai com o Lagoa. Na perna direita, ele trabalha e tenta sair do Goiatuba. Cai aqui na esquerda, o domínio do Everton. Domínio do Luan. Tentou o passe até o Bebel. Ali pela esquerda, está aí o Luan. A bola acaba saindo com desvio. Já cobrado ali o lateral para a equipe do Goiatuba. Domínio do Jean Maciel. Abrindo até o Bebel. E aí, tendo o toque em profundidade. Até o Luan saindo com bola e tudo. Apenas reposição de bola para a equipe do Atlético. Olha, de segunda a sexta-feira, às 11 da manhã, né, você sempre
fica muito bem informado na TV Brasil Central com o Jornal Brasil Central e a apresentação da Danusa Azevedo. Segunda a sexta às 11 da manhã, sábado ao meio-dia. As principais informações você confere aqui na tela da TV Brasil Central com a Danusa. Alex Vinícius faz o giro aqui na direita com o Adriano Martins. Vai de pé em pé, trocando passes o Atlético. 28 minutos desse primeiro tempo, 2-0 para o Dragão. Mais uma vez o domínio do Alex. O Adriano, tá tranquilo. Vantagem garantida. Bruno Tubarão. Até Shailon. Retorno no Tubarão, Adriano Martins e ali o Alex Vinícius. Trabalha na perna direita, apareceu o Baralhas. Faz ali o controle. E abre no Adriano. Eita, um passe longo. Achou lá o Danielzinho. Virada pela esquerda. Vai chegando o Atlético. Danielzinho novamente, abriu no Romão. Vem levantamento na grande área. Pro Shailon. Chega. Antes o Elivelton Recife. Ainda briga o Shailon. Vai se livrando ali do perigo Goiatuba. E aí o Anderson Gonçalves pega uma falta ali no meio. Falta que favorece a equipe.
Daniel. Opa, Daniel. Trabalho de aquecimento ali no banco de reservas do zagueiro Luiz Felipe, camisa número 14. Zagueiro Luiz Felipe, caso não dê para o Adriano Martins, que recebeu essa entrada dura aí no jogador do Goiatuba, o Luiz já está no trabalho de aquecimento. Sobre o Alejo Cruz, tinha ali uma contusão no coxo, então tinha aquela fisgada, ele já está no banco de reservas, fazendo um gelo ali já para iniciar a recuperação. Então já iniciou um trabalho de recuperação, posterior da coxa, por isso o Alejo saiu para a entrada do Daniel. Henrique Rabelo, quem também fez um gelo aí nesse fim de semana foi meu amigo Evandro Gomes, né? Foi jogar no sucatão. E aí o gelo comeu feio. Ou derreteu feio esse fim de semana, né? Depois do jogo eu entro naquela idade do condouro. Douro em tudo quanto é lugar. Tá certo, Evandro. Brincadeira, é claro. E a brincadeira no fim de semana, o futebol com os amigos é sempre bom, né? Oh, como vale a pena. Domina o Atlético no seu campo de defesa. Só lembrando que o cara do jogo... E mais uma chegada do Atlético. Bruno Tubarão. Olha aí a tentativa, a briga do Tubarão. A batida cruzada, passando por toda a extensão. Pequena área do goleiro Rafael Copeta. Tá aí o Bruno Tubarão, né? Jogador da equipe do Atlético. Amigos, mais uma vez eu reforço, né? Até o nosso amigo Rafael Vasconcelos citou aqui das dificuldades para essa transmissão hoje. Temos dificuldades com a internet, né? Estamos providenciando toda a montagem aí. Mais de 50 profissionais envolvidos, né? Para que a gente possa... Estamos fazendo aí uma operação de emergência mesmo, para que a transmissão corra bem. Alguns detalhes e pedimos desculpas, né? Por essas dificuldades iniciais aqui que serão corrigidas. Romão, pela esquerda, já faz o domínio. Até o Luiz Fernando, Emiliano, virada para o alto. No que bateu, pegou a altura, a bola do Emiliano, a tentativa, mais uma chegada do Atlético. Aos 40 minutos desse primeiro tempo, recebeu aí do Luiz Fernando, tentou a batida do Emiliano, ela pegou a altura. E aí na saída marca pressão também o Atlético. Tenta sair o Goiatuba. Vem no meio, Jean Maciel. Tenta colocar na frente. Por ali o Luan. Vem brigar. Tentou devolver. E acaba parando o jogo ali. O senhor Anderson Gonçalves assinando a falta a favor da equipe do Goiatuba. Cobrança lá o Guilherme Pitbull. Mais uma vez lembrando para você que hoje tem a premiação do cara do jogo. Da Juninho Auto Center. Já tem candidato aí. Domina a bola, equipe do Goiatuba. Lá pela direita, o Everton. Botou para correr lá o Leandrinho. Caiu no gramado, está marcada a falta. Falta que favorece a equipe do Goiatuba. Só corrigindo, é a Juninho Auto Service. Um abraço para toda a galera da Juninho Auto Service, que premia aí o cara do jogo. Rafael Vasconcelos, vamos lá. Chegando aos 42 minutos, 2-0 para a equipe do Atlético. Dois gols do Luiz Fernando. Tá sorrindo à toa
e o Atlético garantindo ainda mais essa vantagem. Sem dúvida, a gente tem que falar a verdade, Daniel. O Atlético está em outro planeta em relação ao futebol goiano hoje. É impressionante o desempenho. Pouquíssimos times do Brasil estão fazendo, nesse momento, o que o Atlético tem feito nesse campeonato goiano, futebol brasileiro, seja também na Copa do Brasil. O Atlético vive um momento extraordinário. Quer dizer, com certeza, que vai ganhar o campeonato goiano? Talvez não. Mas nesse momento o Atlético sobra. O Atlético, eles jogam futebol de Série A mesmo, de Campeonato Brasileiro. O Atlético está arrebentando. Três minutos. É isso aí. Agora com vocês aqui, eu vou segurando até que nosso sinal seja reestabelecido. Tivemos um problema sério hoje, geral, de internet na região ali do Oscar Niemeyer, na TBC. E já estamos aí com vários técnicos tentando solucionar esse problema. Eu vou segurando com você aqui, meu amigo, minha amiga, em respeito aos nossos telespectadores. Daqui a pouquinho o Daniel de Paula volta aí com vocês ao vivo. 3 minutos de acréscimo, o Atlético Goianiense vai vencendo por 2-0 o Goiás. Para garantir a vaga na semifinal. Alexandre! Opa!
Pedro Rabelo. Opa, Alexandre. Daqui a pouco, inclusive, no segundo tempo, já que o placar tá muito bem encaminhado para a equipe do Atlético, o Jair pode, inclusive, colocar jogadores que estão no banco de reservas, né, para entrarem aí, dar ritmo de jogo também para alguns jogadores. Lembrando que até a estreia do Campeonato Brasileiro da Série A, o Atlético só vai jogar aos fins de semana. Então não tem mais aquela correria de Copa do Brasil, Campeonato Goiano. O Atlético vai poder aproveitar muito bem o calendário, tendo aquilo que todos os treinadores sonham, né? Que é ter uma semana inteira de treinamento e depois só jogando no fim de semana, Alexandre. A informação, Pedro Rabelo. No momento em que o Goiatuba desce para tentar ir buscar o golzinho, cruzamento na área, chega ali cortando o zagueiro Adriano Martins, colocando para escanteio. É escanteio para o Goiatuba. Mais um minuto de acréscimo, Alexandre. Aí, obrigado a Beatriz Mona, informação, mais um minuto de acréscimo. Aí o banco de reserva todo do Atlético Goianiense aquecendo. Vamos pro escanteio. É pro Goiatuba. Bola pra área. Aí ele no cabeceio, a bola sobra na segunda trave, vem cruzamento, tira mais uma vez ali a zaga. E é mais um escanteio, reclama ali o jogador do Goiatuba, o Leandrinho pedindo pênalti. O árbitro chega ali. Olha aí no replay. Leandrinho domina, vem pro cruzamento. Reclama, pede pênalti. O árbitro pega a bola. Fim de papo no primeiro tempo. Encerra o primeiro tempo o árbitro do jogo. Atlético Goianiense 2, Goiatuba 0. É o placar aí do primeiro tempo. Mais uma vez trazendo informação aí para os nossos telespectadores. Tivemos um problema sério de internet. Hoje estamos ainda tentando restabelecer o sinal. Muitos técnicos aí envolvidos para poder levar para você, torcedor do Dragão, torcedor do Goiatuba, esse jogão de bola. Por enquanto, Atlético Goianiense 2, Goiatuba 0. Beatriz Mona. Aqui com o Elivelton, nesse primeiro tempo, o Atlético ampliou a boa vantagem que já havia construído no jogo de ida. Dentro da estratégia que o Márcio trabalhou com vocês, o que não deu certo nessa primeira etapa para que o Goiatuba conseguisse diminuir, né, a vantagem do Atlético? Nós sabíamos que jogar aqui diante da torcida do Atlético seria difícil. Tínhamos perdido o jogo 3-0. A partir do primeiro momento, assim que o juiz iniciou o jogo, nós teríamos que ir para cima do Atlético. Infelizmente, com erros individuais da nossa equipe, fomos superados com 2 gols no primeiro tempo. Agora é voltar, descansar o máximo possível no primeiro tempo e voltar para a segunda etapa, ver o que o professor tem que falar ali. E se Deus quiser, Deus abençoar a nossa noite e sair um classificado aqui. Ok, muito obrigada. Agora o Pedro Henrique Rabelo. É com ele que é candidato ao cara do jogo, 2 gols marcados. O pessoal da nossa transmissão, o Rafael, até lembrava que o patamar que o Atlético está conseguindo alcançar é muito acima do Campeonato Goiano. A que se deve isso, Luiz? Eu acho que é muito trabalho, né? A gente é um time que trabalha muito no nosso dia a dia. A gente trabalha bastante. O professor Jair também implantou um ritmo de jogo, um sistema de jogo que a gente conseguiu assimilar bem. E a gente vem fazendo grandes jogos. E eu acho que, primeiro, eu queria agradecer a Deus também por ter marcado os 2 gols, né? Então, fico muito feliz. Agora, ver o que o professor tem para falar no vestiário para a gente voltar e sair com vitória e com classificação. Deixa aberta aquela possibilidade, aquela vontade sua. O importante é o coletivo, mas está na briga pela artilharia? Sim, como eu sempre falei no começo do ano, eu vou brigar pela artilharia de novo. Ano passado, sempre falei que eu procuro sempre estar querendo aumentar minhas marcas, né? Então, esse ano vai ser diferente. Vou continuar trabalhando, ajudando minha equipe, primeiramente pensando na equipe, né? Que eu acho que as coisas vão acontecer naturalmente. É isso. 8 gols agora. Luiz Fernando tinha 6, marcou 2 gols. Paulo Baia tem 10 gols marcados. O Paulo que não joga mais, o Goiás foi eliminado. Então tá muito na briga o Luiz Fernando pela artilharia do campeonato goiano, Alexandre. É isso aí, Pedro Rabelo, Beatriz Mona trazendo ali entrevistas com os jogadores. Luiz Fernando realmente
jogando muito hoje. É o Atlético Goianiense 2-0 em cima do Goiatuba, direto do estádio Antônio Ascioli. O estádio com bom público hoje, acompanhando aqui o jogo. Nós vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho nós voltamos com o nosso jogo, também com os nossos comentaristas direto do estúdio. Já, já nós voltamos! Goianão 2024. Oferecimento. Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas. Tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express. Quilômetros à frente. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da Papelaria Tributária, onde cada um tem o seu papel. E Juninho Autossom, a maior rede de acessórios do país. Em cada canto de Goiás tem trabalho do Progressistas. A mulher goiana é forte, inteligente e sempre buscou estar à frente de tudo. Precisamos de você para fazer a diferença. Para Goiás ainda ser mais humano, venha para um partido onde você tem voz. Faça parte de um partido que te valoriza. Venha para o Progressistas e ajude a melhorar cada vez o nosso estado. Progressistas, mais progresso para Goiás. O estado que dá certo é o estado mais seguro do Brasil. Foram 1.400 novos policiais contratados, com altos investimentos em inteligência e equipamentos. O resultado? Queda recorde da criminalidade. Diminuição de 89% nos latrocínios, 90% no roubo de cargas, 91% no roubo de veículos e 84% em roubos a comércios. Desde 2019, não há nenhum caso de novo cangaço e nenhum roubo a banco. E o sequestros chegaram ao fim. Goiás é exemplo para o país. E agora em 2024, vai continuar não abaixando a guarda no combate à violência. Governo de Goiás, o estado que dá certo e que tem o melhor governo do Brasil. Em cada canto de Goiás, tem trabalho do Progressistas. Precisamos trabalhar para Goiás continuar se transformando. Progressistas irá apoiar candidaturas a prefeito e vereadores em todo o estado de Goiás e assim contribuirá ainda mais para mais desenvolvimento, mais emprego e segurança para o povo goiano. Você que quer trabalho sério e resultado, filie-se ao Progressistas. Progressistas, mais progresso para Goiás. Goianão 2024. Oferecimento. Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas. Tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express. Quilômetros à frente. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da Papelaria Tributária, onde cada um tem o seu papel. E Juninho Autossom, a maior rede de acessórios do país. Cuidado, a dengue mata. Atenção aí na sua casa é fundamental na eliminação dos focos do mosquito. Fique alerta e cuide para não deixar nenhuma água parada, dentro e fora de casa. Não deixe que o mosquito vença a guerra. Brasil Central contra a dengue. Em cada canto de Goiás tem trabalho do Progressistas. A mulher goiana é forte, inteligente e sempre buscou estar à frente de tudo. Precisamos de você para fazer a diferença. Para Goiás ainda ser mais humano, venha para um partido onde você tem voz. Faça parte de um partido que te valoriza. Venha para o Progressistas e ajude a melhorar cada vez o nosso estado. Progressistas, mais progresso para Goiás. A Brasil Central está mais perto de você. Durante a nossa programação, você participa mandando a sua reclamação. É a bronca do povo. Como está o seu bairro? O mato alto incomoda? Está faltando iluminação? O caminhão de lixo não passa por aí? As ruas estão cheias de buraco? O trânsito é um terror? Anote aí o WhatsApp da Bronca do Povo, 629-9109-5099. Brasil Central, com você em primeiro lugar. Em
Em cada canto de Goiás tem trabalho do Progressistas. Precisamos trabalhar para Goiás continuar se transformando. Progressistas irá apoiar candidaturas a prefeito e vereadores em todo o estado de Goiás e assim contribuirá ainda mais para mais desenvolvimento, mais emprego e segurança para o povo goiano. Você que quer trabalho sério e resultado, filie-se ao Progressistas. Progressistas, mais progresso para Goiás. O mundo em sua casa. Jornalismo com credibilidade. Emanuele Winter, Alex Atanásio, Tiara Castilho, Rafael Mesquita e a maior equipe de Goiás levam até você o debate, a informação. O mundo em sua casa, de segunda a sexta, 7:30 da manhã. Brasil Central, jornalismo em primeiro lugar e TV Assembleia Legislativa de Goiás. Está oficialmente aberta a temporada de pesca esportiva aqui em Goiás, que começa agora em março e vai até o mês de outubro. Nosso estado é destaque no turismo de pesca esportiva, atraindo um grande número de equipes do Brasil todo e até de outros países. Este ano, o governo de Goiás investiu R$1.200.000 destinados a apoiar os principais eventos dessa natureza. O Circuito Goiano de Pesca Esportiva, que é realizado em Lagos, e o Torneio Gigantes do Araguaia, feito no Rio Araguaia. Os dois fazem parte do calendário oficial de competições de 2024. E olha, a pesca esportiva é uma atividade sustentável, que tem como característica a devolução dos peixes vivos para a água. Além de preservar o meio ambiente, ela também gera renda e cria até mesmo vínculos afetivos. Tá esperando o quê? Se organize e vá pescar. Cidadania em Pauta, um projeto do Núcleo de Informação, Cultura e Entretenimento da Agência Brasil Central. Quando eu vagava pelas noites da cidade vazia. Olá amigos, eu sou Marcos Antônio, cantor e compositor, e você ouve minha música na RBC FM. RBC FM 90,1, a rádio de todos os goianos. A TV Brasil Central é a televisão regional que mais cresce no Brasil. O nosso jornalismo é forte, o Goianão é um sucesso. E o nosso YouTube tem um crescimento que surpreendeu, porque temos credibilidade. O presidente da Agência Brasil Central esteve com a diretoria em São Paulo para renovar por mais 5 anos o contrato com a TV Cultura, que reconhece o nosso crescimento e que nós mostramos que Goiás é protagonista do Brasil. A repórter Luísa Moraes traz mais detalhes. A Fundação Padre Anchieta renovou hoje por mais 5 anos a parceria com a TV Brasil Central, que está presente em mais de 80% dos municípios goianos. Olha, essa renovação da Brasil Central, da TV Brasil Central com a TV Cultura é de extrema importância. Primeiro, por causa da qualidade que a TV Cultura imprime dentro do jornalismo, dentro do entretenimento, dentro do esporte, né? E porque nós, da TV Brasil Central, temos uma admiração grande pelo trabalho que vocês fazem aqui. A gente lá tem procurado regionalizar bem a programação, ouvir o máximo de pessoas, ser uma TV próxima do cidadão. Eu acho que desta maneira a gente consegue continuar essa parceria, porque a TV Cultura também é uma TV que faz exatamente esse trabalho que a gente procura fazer lá na Brasil Central. Trata-se a Brasil Central de uma emissora antiga, dos anos 70, e muito importante para cobrir o Oeste brasileiro. Essa emissora, filiando-se a nós estamos chegando com as imagens da cultura a todo o estado de Goiás. Nós estamos na casa de todos os goianos. De São Paulo, Luísa Moraes.
Muito bem, meu amigo, minha amiga, estamos de volta direto do estádio Antônio Ascioli. Atlético Goianiense 2, Goiatuba 0 no primeiro tempo. Eu vou conversar com o Pedro Rabelo lá no campo. Pedro Rabelo, notícias aí do jogo, traz pra gente algumas informações. Atlético Goianiense, uma substituição, foi por contusão. Fala comigo, Pedro Rabelo. Alexandre, vai entrar o Rodallega, lateral esquerdo, com a camisa de número 16. Vai sair o Guilherme Romão com a camisa número 6. Opção do técnico Jair Ventura, a priori. A gente até falava dessa situação, né, de rodar o elenco, dar oportunidade. No placar agregado, já o Atlético está vencendo pelo placar de 5-0. Então o jogo já está tranquilo. O Atlético, inclusive, já está no gramado. O Goiatuba está voltando agora. Uma correção, o artilheiro, antes da bola rolar, era o Shailon, do Atlético, com 6 gols. O Luiz Fernando tinha 5. Com os 2 gols de hoje, ele chega aos 7 gols. Então assume a titularidade aí, né? A liderança nessa briga pela artilharia dentro do Atlético. Lembrando que o Paulo Baia é o artilheiro do campeonato, mas já não joga mais. E hoje foi, inclusive, o gol de número 50 do Luiz Fernando dentro do estádio Antônio Scioli. Então, um grande número aí que tem o Luiz Fernando, candidatíssimo ao cara do jogo. Goiatuba também fez uma mudança, né, Beatriz? Vem cá, Beatriz. Fica aqui ao meu lado aqui para passar a informação. Quem sai, quem entra no Goiatuba. Entrando camisa 17, o David Lazari, para a saída do camisa 21, Luan. Essa é a alteração que o técnico Márcio Goiano fez para a segunda etapa. Alexandre. Maravilha, então saindo aí o Luan, entrando o David com a 17 no Goiatuba. Informações de Pedro Rabelo e Beatriz Mona. Direto aqui do estádio Antônio Ascioli, olha aí já os times em campo. A bola vai rolar para o segundo tempo. Atlético Goianiense e Goiatuba. Aí apita o árbitro, a bola rola para o segundo tempo. E o Atlético Goianiense já mece bola. Um lançamento ali, tentando buscar o Luiz Fernando. Bola vai direto para a lateral. É lateral do Goiatuba. Lembrando que o Atlético Goianiense, com esses 2-0, abre 5 gols de vantagem. Está garantindo aí a passos largos, né? Complicado a situação do Goiatuba. Precisava fazer 4 gols e o Atlético não marcar nenhum. Tomou 2 gols, agora complicou ainda mais a situação do Goiatuba e vem o Atlético aí. Vem para o lateral. Ali o domínio de bola. Rodallega. Ali na disputa. Perto da lateral, Goiatuba sai tocando. E a falta para o Goiatuba. Vai mexer a bola ali o zagueirão do Goiatuba. O Rodrigo Milanês. Ali ele conversa com o técnico. Vai mexer a bola. É o Goiatuba tentando buscar aí um golzinho. Já recupera ali o Atlético Goianiense, Alex. Aí o Ronaldo. Faz um lançamento ali na direita, boa bola. Aí o domínio do Atlético. Shailon. Tenta cortar, recupera ali o Goiatuba. Aí vem tocando bola o Goiatuba. Toca ali no meio de campo. Boa tabela. Em profundidade, linda bola. Ali pro lateral. Direito, Luan. Na verdade era o Everton ali. O Luiz Fernando chega para tirar a bola. É lateral, mais um aí para o Goiatuba. Aí lateral para o Goiatuba. Everton já cobrou. Ali a disputa de bola, tenta uma de letra. A bola toca na zaga. É o Alex, ele chegou para cortar. Escanteio para o Goiatuba. 2 para o Atlético Goianiense, 0 para o Goiatuba. Aí vem para cobrança de escanteio. Vem tentando aí o Goiatuba buscar um golzinho. Bola para a área. Vem para o cruzamento. Chega cortando ali a zaga. E é mais um escanteio para o Goiatuba.
Quem chegou cortando ali foi o Adriano Martins. Coloca para a linha de fundo. Tem mais um escanteio Goiatuba. Aí vem para a batida. Bola para dentro da área. Desvio para a segunda trave. A bola sobra lá na esquerda. Passa o pé ali sobre a bola. Toca para trás. Aí o Goiatuba tocando bola. Chega até ali o zagueiro Milanês. Desce aqui o Danilo, que entrou agora no segundo tempo. Ele vira o jogo. Ali tenta dominar a bola, escapa um pouquinho. Trocando bola. Ali o Lagoa, virando no meio. Passes ali o Goiatuba. Trocando volta passes o Goiatuba no círculo central. Sua linha de bola defesa. Com o Rodrigo Milanês. Pedro. Já virando na frente. Trabalhando. É Alex Vinícius, já dominando para o Atlético. Trabalhando no Adriano Martins. Estabelecendo o sinal para você, meu amigo, que acompanha, minha amiga, que acompanha a transmissão aqui na tela da TV Brasil Central. Mais uma vez, né? O nosso pedido de desculpas, uns problemas na nossa transmissão, mas o sinal agora restabelecido. Vem com o Roda Liga. Já mandando na frente, busca do Emiliano. Cai. Para o Atlético Goianiense. No gramado. Em cima do Emiliano Rodrigues. 4 minutos do segundo tempo. Já dominando. Roda Liga. Vamos lá. Valeu, Alexandre. Já dominando com Baralhas. Abre aqui pelo lado esquerdo. Roda Liga. Luiz Fernando. Vem para a disputa lá na frente o Danielzinho. Acaba recebendo aí o lateral. Lateral que favorece a equipe do Atlético. Troca de passes. Na tentativa de chegar até o ataque. O corte na defesa do Goiatuba. Vem para a cobrança de lateral. Roda Liga. Já recebeu até o Emiliano Rodrigues. Levantamento na grande área. Corta mais uma vez a defesa. E vem aqui o Lagoa. Já domina para o Goiatuba. Colocando para correr. Deu ali o David Lazari. E já correu para receber na frente. Chega por baixo. O Alex colocando para a linha de lateral. Já cobrado rápido ali pelo David. E aí o Alex acaba com a festa também colocando para a linha de lateral. É lateral que favorece a equipe do Goiatuba. Comecinho de segundo tempo. Aí 5 para 6 minutos. 2 para o Atlético, 0 para o Goiatuba. 2 gols para a equipe do Atlético, marcados pelo Luiz Fernando no primeiro tempo, aos 18, também aos 20 minutos. Vem o Goiatuba, vantagem de 5. Do David Lazari, para até o ataque, o corte da defesa do Atlético. Linha de lateral, lateral que favorece a equipe do Goiatuba. Leandrinho cobrar, deixou ali para o Everton. Vem para a cobrança. Já coloca na frente, no Lazari. Até o Leandrinho. Recupera a posse de bola. Vem o Atlético. Já dominou com o Danielzinho. Abrindo ao Lucas Cal. Lá pelo lado direito tem o Bruno Tubarão. Em cima chega a marcação. Toque atrás. Vai se aproximando o Atlético. Trocando passes. Lucas Cal. Mais uma vez o Bruno Tubarão. E aí o toque de lado. Troca de passes, vai cercando o Dragão. Vai vencendo por 2 a 0. Tá tranquilo, uma vantagem de 5 gols para a equipe atleticana. Alex Vinícius. Abriu no Adriano Martins, lá pelo lado direito. Botou para correr o Bruno Tubarão. Faz o domínio. Aí o toque atrás. E mais uma vez o Alex Vinícius. Faz o domínio aqui na esquerda do Roda Liga. E bate pronto, tocou, recebeu, trabalhou com o Luiz Fernando. Toque para o meio, Danielzinho bateu! Gol! É, do Atlético!
camisa número 19. Olha aí toda a trama pelo lado esquerdo, toque do Rodallega. E o Danielzinho fechando, deixando o zagueiro na saudade. E mandando para a rede, é o terceiro do Dragão. Mais um para conta. Danielzinho, camisa número 19, entrou no primeiro tempo e colocou no fundo da rede na oportunidade que teve aos 7 minutos de segundo tempo, ampliando o placar. Agora o Atlético tem 3, Goiatuba não tem nada. Olha a festa da torcida do Dragão. E aí, só aumenta a vantagem do Atlético, tranquilo na partida. Para quem achou que o Atlético ia só segurar a vantagem da primeira partida, veio para cima e fez mais 3, Danilo Dias. O Atlético, melhor ataque da competição, o time que se entende pelo olhar, vem ganhando performance e melhorando cada vez mais, batendo recordes e entrando na história, né? Jair Ventura e todo o seu staff, conseguindo a 11ª vitória de forma consecutiva. Luiz Fernando, um dos destaques desse time, e pode esperar que vem mais por aí. Olha a descida do Atlético, vem pela direita. Levantamento na grande área para o alto, sai o Rafael, soltou, Shailon tenta. Ainda na sobra, recupera a defesa do Goiatuba. E ainda vem o Luiz Fernando, sobra aqui na esquerda. Toque lá para o meio, na sobra com o Shailon, toque atrás. Na batida do Lucas Cal, vai direto para fora. Aí a chegada do Atlético mais uma vez, fez o terceiro e já queria o quarto. Tá aí o Lucas Cal batendo da meia-lua, Evandro Gomes. Tá parecendo treino coletivo, né? Chega como quer, os jogadores brincam em campo. É a situação, uma disparidade técnica muito grande entre as duas equipes. O Atlético é um time que alguém pode perguntar, o Goiatuba é um time fraco? Não, o Atlético torna o jogo fácil. Na maneira de tocar a bola, a maneira como joga, a solidariedade em campo, a precisão no arremate, o gol do Danielzinho, aquele toque assim, abusado, como quem não queria nem fazer o gol, deu aquele tapa apenas na bola. É o 31º gol do Atlético no campeonato, 12 agora contra o Goiatuba. E aí vai trocando passes ali o Goiatuba, tentando chegar até o ataque, esse é o Leandrinho. Cai no gramado, recebe ali a carga faltosa, é falta que favorece a equipe do Goiatuba. 3-0 para a equipe do Atlético. E um detalhe curioso, né, que os dados que o Evandro trouxe, que o Goiatuba, até a 8ª rodada, ele era uma das defesas menos vazadas, Evandro, atrás apenas de Goiás e Vila, olha lá. Aí a batida, a equipe do Goiatuba, cai lá o Ronaldo, faz a defesa. Fica com ela, o goleirão da equipe do Atlético. Sai jogando tranquilo ali com o Lucas Cal. E aí foi quando encontrou o Atlético pela frente, né? Que foi um desastre para essa equipe do Goiatuba, que nos jogos sofreu 12 gols, agora completando mais 3 e vai deixando uma péssima imagem para um time que fez uma temporada bacana, né? O time do Goiatuba, que subiu da divisão de acesso, garantiu o passaporte para a Série D do ano que vem e fica um pouco essa mancha que o Atlético vai deixando nele. O Evandro ainda falou no primeiro tempo, o Atlético teria marcado 11 gols com esse 12 para cima do Goiatuba, só em jogos contra o Goiatuba nesse Goianão de 2024. E chega o terceiro, Rupert Nickerson, só nessa partida aí, partida essa que já entrou com 3 de vantagem. É, o Atlético sobra no jogo, o Atlético está tranquilo, já garantindo a sua vaga para a próxima fase e caminhando assim, firme, rumo ao tricampeonato. Vai dominando ali o Alex Vinícius. E abre no Adriano, lá pelo lado do direito, no Shailon. Lucas Cal, na grande área, toque de calcanhar, Emiliano. Dominou na meia-lua, no meio de 3. Bate pro gol, Lucas Cal pega o copete. Tá aí, ó, o goleirão da equipe do Goiatuba, caiu no gramado, fez a defesa, não deu rebote na batida do Lucas Cal. Chegada da equipe atleticana, mais uma chegada. E o lançamento para o ataque, acaba saindo em linha de lateral. Abraçando essa galera esperta com a gente, meu amigo Valdir Rabelo, sempre ligadinho com a gente.
turma do Bar do Leônidas, no Jardim da Luz, o Everton, né, que é um neguinho da PM, gente boa, toda essa galera. Daniel. Diga aí, Beatriz Mona. Bom, com essa eliminação, Goiatuba dá adeus à temporada 2024, porque não tem mais calendário esse ano. E como o nosso comentarista, o Danilo Dias, lembrou, o Goiatuba garantiu vaga na Série D do ano que vem. Então, se nesse ano a temporada não foi cheia, em 2025 será. É isso aí, Beatriz Mora. Tá aí o Jair Ventura, o técnico da equipe do Atlético. E a reposição de bola para a equipe do Goiatuba. Ô Daniel, grande audiência, né? Agradecendo a todos os telespectadores que estão nos acompanhando, também no YouTube, um parceiro da Televisão Brasil Central e do Goianão deste ano, o senador Jorge Cajuru, um dos ícones da comunicação, que ensinou e continua ensinando muito, está aí nos prestigiando nesse momento. Então, receba esse forte abraço aí do Danilo e de toda a equipe da transmissão da TV Brasil Central. É a descida do Goiatuba, corta a defesa do Atlético, vem na briga o Luan, recupera o Baralhas, trabalhando no Alex Vinícius até o Adriano Martins. Abraço também, né, para toda a galera que acompanha a transmissão da TV Brasil Central, até pela compreensão das dificuldades dessa transmissão de hoje. Meu amigo Lazinho, né, nosso colega de trabalho, nos acompanhando, abraço para você, Lazinho, essa galera boa, todo mundo... Muita gente ligada aqui com a Brasil Central nessa transmissão. Meu amigo Juliano Reis, né, o Marden Pai, a Dorinha, a Gabriela, todo mundo acompanhando a transmissão da TBC. Faz o domínio de bola o Atlético no seu campo de defesa. Alex Vinícius, lançamento pela esquerda aqui no Luiz Fernando, já dominou. Toque no Rodalega. Chega por baixo o corte do Leandrinho. É lateral que favorece o Goiatuba. Já cobrou. Vem na frente, no Lazari. Chega a marcação, recupera, Rodalega. Trabalhou com o Luiz Fernando, recebeu, tocou no Shailon. Já domina ali no meio. Aos 15 minutos desse segundo tempo. Aí girando bola, trocando passes. Essa equipe atleticana, Bruno Tubarão. Ali atrás no Adriano Martins. Até o Baralhas. Acha na frente, pro toque o Danielzinho. Luiz Fernando. No Emiliano, tentou voltar aí no Luiz Fernando. Corta a defesa do Goiatuba. E aí vai ficando tranquilo ali pro Alex Vinícius. Zagueirão do Atlético. Vem Lucas Cal. Na verdade, esse é o Adriano, né? Que carregou e já trocou lá no Bruno Tubarão. Volta no Shailon. Coloca no meio Luiz Fernando. Abriu a perna ali, melhor. Para a defesa do Goiatuba. Vem de pé em pé. Esse é o Lagoa. Voltou lá no meio. Até o Jean Maciel. Lado esquerdo. Trocando passes. Guilherme Pitbull. Toque atrás. Até o Milanês. Mais uma vez no Pitbull. Aqui o Lagoa. Direito. Milanês mais uma vez. Abrindo pelo lado esquerdo, vai trocando passes, vai chegando a equipe do Goiatuba. Bola que passa pelo meio ali, no Pitbull, ele deixa no Lagoa. Tenta virada lá pelo lado esquerdo, lançamento em profundidade. Chega o corte do Atlético e faz uma bela jogada lá pela esquerda, o Bebel. Trocando passes agora, a equipe do Goiatuba. Vem Leandrinho. Tocou, recebeu. Agora atrás. Por ali, o Iago, zagueirão. Volta até o Pitbull. Lucas Cal, rouba a bola no Danielzinho. No círculo central, lançamento para o Luiz Fernando. Vai ele para o Milanês, bateu para o gol. Dá o tapa, o goleirão Rafael Copete, na batida do Luiz Fernando, carregou e bateu, confira aí mais uma vez, ó.
Entrou na grande área e bateu. Foi lá para conferir o goleirão do Goiatuba. Para cima do milanês. Ele botou na frente e bateu forte. E aí se lamenta o Luiz Fernando. Ele que já marcou 2 nesse jogo de hoje. Só no primeiro tempo, aos 18 e aos 20 minutos. O Danielzinho marcou o terceiro aos 7 nesse segundo tempo. Vem no escanteio. Lá pelo lado direito, levantamento na grande área. Corta. A zaga parcialmente vem brigar o Baralhas. E ali dá o tapa. Acaba ganhando pelo jeito lateral que favorece a equipe do Atlético. Se lamentou lá o Lagoa. Camisa número 8 da equipe do Goiatuba. Aí na grande área, movimentação, Luiz Fernando, Rodrigo Milanês. Vai lá o Rodalega para a cobrança do lateral. Ensaio, manda todo mundo para lá. Colocou lá no meio da confusão, corta a defesa. E aí acaba cometendo a falta, falta que favorece a equipe do Atlético, Evandro. Então, Daniel, o jogo está definido para o time do Atlético há muito tempo. 6-0 no agregado, ninguém vai pensar que vai cair um raio lá no Antônio Scioli e mudar tudo isso. O Atlético é o primeiro colocado do campeonato, de uma forma geral. Eu acho que era um momento bom para o Jair poupar alguns jogadores. Ele ainda tem 3 alterações em 2 janelas. É que ele pode alterar o time dele aí, colocando jogadores que talvez não tenham sido testados melhor no Campeonato Goiano, a chance está aí. A menos que ele queira botar esse pessoal para minutagem, como eles falam, para ganhar minutagem em campo e deixar o time cada vez mais entrosado para a fase final do campeonato. E aí vem o domínio de bola do Goiatuba. Ali no meio, o Jean Maciel. O Iago faz a virada de jogo buscando aqui na direita. O Eton. Correu sozinho, vem o Alix, recupera, entrega no Rodalega. E aí trabalha com o Alix mais uma vez. Agora 20 minutos desse segundo tempo. 3-0 para a equipe do Atlético. Olha, só lembrando para você que de segunda a sexta-feira, ao meio-dia, tem o TBC Debate com Rafael Vasconcelos, trazendo sempre o principal fato do dia em discussão por 2 pontos de vista. Você, é claro, acompanha ao meio-dia, também tira sua conclusão. Tá certo? Olha o Atlético chegando. Vem bola para a grande área. Emiliano Rodrigues. No que dominou, chega o Rodrigo Milanês. Faz o corte e coloca pela linha de lateral. Não chegou a sair, recuperou ali o Lagoa. Vem trabalhar com o Leandrinho. Voltou no Lagoa. Guilherme Pitbull. Faz o giro para cima do Luiz Fernando. Toque atrás. Domina a Lagoa, Pitbull, Leandrinho. Vai trocando passes e buscando o ataque, a equipe do Goiatuba. Virada de jogo lá pelo lado esquerdo. Passa o pé em cima da bola. E bota para correr aqui o Jean Maciel. Lá na frente, o Bebel. Em cima a marcação. Toca em cima do jogador do Goiatuba. E teremos, pelo que me parece ali, alteração. A saída do atacante, a entrada do atacante, né? Tem alteração tanto na equipe do Goiatuba quanto também na equipe do Atlético. Olha lá, saída do camisa 10, o Shailon para a entrada do 21. Aí no Goiatuba saiu o Leandrinho para a entrada do 9. Para a entrada do 9, que é o Marcos Paulo, né? Daqui a pouco o Pedro Rabelo. E também a Beatriz Mona informa as alterações. O Wagner Love também entrando no lugar. Saindo o Shailon, né? Entrando o Wagner Love aí com a 21. Com a 20. 21, o Zuleta também entrando na equipe do Atlético. Já confirmação. Vem bola para a grande área. A favor do Goiatuba. Escanteio lá pelo lado esquerdo do campo de ataque. Aos 22 minutos dessa segunda etapa. Toda a movimentação na grande área. E aí chega ali o Anderson Gonçalves, conversa com a galera. É só no apito, sem empurrão. Levantamento na grande área. O tapa o Ronaldo na primeira. Corre aqui para buscar o Lagoa. A favor do Goiatuba. Mais outro levantamento. E o Luiz Fernando ajudando na defesa.
Mais uma vez a recuperação do Goiatuba. Cai lá pelo lado esquerdo. Lazari dominou na grande área. Bateu para fora. Com o desvio do Ronaldo. A chegada do David Lazari. Bateu com força. O Ronaldo estava lá no canto dele. E é escanteio que favorece a equipe do Goiatuba. Chegada do Goiatuba com o David Lazari. E é ele que vai para a cobrança do escanteio. Olha lá o posicionamento na grande área do Atlético. Levantamento no meio da confusão. Tentou de cabeça ali. O Marcos Paulo corta a defesa do Atlético. Já recupera e sai no contra-ataque. A busca lá na frente pelo Zuleta. E aí cai no gramado. O Elivelton Recife. Mas a vantagem é do Atlético. Em Wagner Love, no Danielzinho, Luiz Fernando. Tô aqui com o Roda Liga. Trabalha com o Luiz Fernando rapidamente. Volta nele. Levantou na grande área. O domínio. A chegada da grande área. Esse é o Zuleta. E aí todo o lance parado, né, marcado ali o impedimento do ataque do Atlético. Mais uma vez, ó. Lançamento do Luiz Fernando para o Zuleta. E aí estava em posição de impedimento. Já levantou lá o assistente número 2, o Igor Alves. E aí tudo parado no ataque atleticano. Daniel. Vamos lá, Rupert Nickerson. O presidente Adson Batista, quando contratou o Wagner Love, disse que ele podia entregar 30 minutos. É o tempo que ele vai ter para fazer um gol aí no jogo. Muito bem, tem aí lateral para a equipe do Atlético. Vai lá o Roda Liga para a cobrança. Wagner Love. Na esquerda. Ação. Fica sendo batido. Atlético. Deu lá pelo lado direito. A corrida do Zuleta. Passa o pé em cima da bola. Toque atrás. Até o Baralhas. Vai bater daí, a tentativa direto para o gol. Passa à direita do Rafael Copete. Tentativa do Lucas Carro. Bateu de fora da área com força. Aos 25 para 26. Nesse segundo tempo está aí o Baralhas. Um detalhe para você. Também o goleirão do Gutuba. Está fazendo reposição de bola. Olha, de segunda a sexta-feira, 7:30. Tem sempre o Boa Noite Goiás com o Paulo Berix. O entrevistado de peso. E, é claro, repercutindo a política goiana, política nacional, internacional, tudo, tudo, tudo. Com os melhores comentários, as melhores entrevistas no comando da referência do jornalismo goiano. Paulo Berix, Boa Noite Goiânia. Segunda a sexta, 7:30 da noite. Você, é claro, é o nosso convidado. Sempre conferir. E aí o Atlético tranquilo. Evandro Gomes. Aí o Atlético sem força, digamos, a partir desse momento. É, deixa o jogo correr. Realmente toca a bola, faz o tempo passar. Previne-se aí de algum tipo de jogada mais dura por parte. Se bem que, convenhamos, o Goiatuba é um time que se comporta muito bem. Teve dois cartões amarelos para dois atacantes. Não teve para jogador de defesa, para dois atacantes. E o time não é aquele time que está batendo. Então o Atlético não tem que ter essa preocupação, pelo menos até aqui. Tem mais uma alteração ainda do time do Atlético, né? E muito provavelmente ela será feita até o final. Porque quanto mais poupar os principais jogadores do time... E o Atlético tem um elenco excepcional, tira um, coloca outro e o time não sente. O time do Atlético é aquele que provoca alegria maior no campeonato, porque futebol é gol. Né? E os gols estão saindo
muito pelo time do Atlético. São 30, você pegar o segundo colocado em número de gols aí, é uma diferença quilométrica. Roda Liga, aqui pela esquerda. No meio tem a chegada do Baralhas. Terminou, botou para correr o Luiz Fernando. Abre o jogo pela direita, Danielzinho. Por ali o Zuleta. O Danielzinho. Passou o Lucas Cal, não tocou. Troca passes o Atlético, cercando a grande área da equipe do Goiatuba. Aí no meio com o Alex Vinícius. Chega em cima a marcação. Ele deixa com o Adriano Martins. Lucas Cal. Adriano. E aí de pé em pé. Vem o Atlético do Silveira e o Goiatuba do meio para trás. Todo sistema defensivo do Goiatuba aí ativo. Agora 29 minutos desse segundo tempo, Rafael. E o Goiatuba agora posicionou o time todo na defesa. O jogo já acabou, a verdade é essa, né? Do ponto de vista de classificação. Mas é bom demais ver o time do Atlético, mesmo com suplentes agora, né? Alguns jogadores que saíram do banco de reserva. É um espetáculo de movimentação, de marcação, de aproximação. Pouquíssimos times do futebol brasileiro, Danilo Dias jogou futebol, está aqui, né? Estão jogando o futebol que o Atlético está desenvolvendo nesse campeonato goiano. É impressionante, começou mal a competição, mas agora está voando. Está sobrando o Atlético, impressionante o que joga a equipe rubro-negra. Perspectiva boa para essa temporada. Olha o lançamento para o ataque, buscando o Luiz Fernando. Fez a cobertura ali o Rodrigo Milanês. Deixou a bola indo para a linha de fundo. Só a reposição de bola do goleiro Rafael da equipe do Goiatuba. Está aí, ó. Entrou agora há pouco o Marcos Paulo, conversando com a sua equipe. Também o Márcio Gomes, técnico da equipe Uba. Só lembrando para você que hoje, cara do jogo, apresentão da Junin Auto Service, trazendo aí o destaque da partida de hoje. Luiz Fernando fez dois, Danielzinho fez um, e vem o Danielzinho mais uma vez até o Wagner Love. Cara a cara na grande área, bateu, pegou o Rafael Copetti. Tá lá, uma vez tentando, o goleirão salvando. Mais uma bela oportunidade para o Atlético. Chegou forte aí o Wagner Love com tudo para fazer o gol. Ajeitou do jeito que quis para bater. Mas o goleirão estava presente, Petinho. Muito presente. O Wagner Love é assim, ele tem toda essa habilidade. Quando aparece a chance, ele costuma guardar. Nesse jogo aí, é possível que ainda deixe dele. O Atlético que ainda busca mais um gol da partida. Lá no setor Bela Vista, estão assistindo a gente aqui, Daniel. O Antônio Pedro Lucas e a Lúcia. É mais geração do Atlético. Né? Vai o Lucas Cal para a entrada do camisa número 18. A equipe do Atlético é o Raulgner. Está aí o Lucas Cal saindo. A última alteração da equipe do Atlético, como lembrava o Evandro Gomes. Tá aí, ó, saída do Lucas Cal, entrada do Raulgney com a 18. Agora não pode mais, né? Acabou. O Atlético tem que fazer de alteração. E um detalhe que a gente pode acrescentar. Olha o Atlético aí. Vem o Atlético na direita. Já o Raulgney, na sua primeira participação, Danielzinho. A volta no Raulgney. Trabalha com o Zuleta. Botou para correr. Ameaça chegar à linha de fundo. Achou o Raulgney na grande área. Abriu. Tentativa de passe. E aí o corte da defesa. E já o lançamento para o ataque. Sai lá o Ronaldo. Devolvendo essa bola para o ataque. E aí o domínio do Zuleta. Tentou no Wagner Love. A bola correu mais do que ele. E aí fica fácil para a equipe do Goiatuba, que tenta responder. Vem para cima, lado esquerdo. Escapando a bola. Recuperou
O toque no Marcos Paulo. Virada aqui na direita. Quem domina é o Everton. Levantamento na grande área. Corta a defesa do Atlético. Luiz Fernando ajudando. Já dominou. Abre aqui na passagem do Rodallega. Lá na frente tem o Wagner Love. É opção lá na grande área. Vai esperar a chegada. Chegou o Luiz Fernando Love. Girou. Domínio de bola com o Zuleta. Toca a Rodney. Danielzinho. Por elevação ali até o Wagner Love. O bico da grande área para o Raldinho. Cruzamento, Luiz Fernando. Gol! É do Atlético! Luiz Fernando. Três vezes ele. Para marcar o quarto da partida. O quarto do Atlético. O terceiro dele no jogo. Mais uma vez o toque para o meio e o Luiz Fernando estava lá. Na hora certa, no lugar certo, o passe do Aldrey. Ele manda para o fundo da rede. É mais um para o Atlético aos 33 minutos do segundo tempo. Deixando mais um Luiz Fernando batendo no peito, buscando a artilharia do campeonato. E a galera do Dragão comemora mais uma vez a quarta comemoração no jogo aí, galera. Festejando muito no estádio Antônio Ascioli e no placar. Agora o Atlético tem 4. O Goiatuba não tem nada. Zerado. É isso aí, meu amigo Danilo Dias. Mais um do Luiz Fernando, mais uma festa do Dragão. Vice-artilheiro do campeonato com 8 gols e 2 assistências. Um jogador tecnicamente evoluído, com qualidade. Foi o craque do Campeonato Goiano de 2023. Vem mostrando titular absoluto desse ataque atleticano. Ao lado de Shailon, tem Luiz Fernando. É, sem sombra de dúvidas, um dos destaques desse Campeonato Goiano. E pode vir a buscar a Tchak. Paulo Baia não joga mais no Campeonato Goiano. Daniel. E aí tenta o Atlético mais uma vez a chegada para a grande área. Troca de passes, corta a defesa do Goiatuba e vem para o contra-ataque. Aqui na direita, Lazari já dominou. Tenta o lançamento. O Jean Maciel. Toma a frente ali. Tubarão trabalha com o Nato. E devolve para o ataque. Rafael, quando parecia que estava defendendo nos 3-0, apareceu mais uma vez o Luiz Fernando. Eu vou te falar um negócio, Daniel. O Atlético disputa o Campeonato Goiano, como o Flamengo disputa o Carioca, o Palmeiras disputa o Paulista. E nesse momento, o Atlético faz o melhor momento do futebol brasileiro. É claro, são equipes diferentes, são competições diferentes. Mas na Copa do Brasil, por exemplo, o Vasco teve dificuldade. Várias outras equipes grandes tiveram dificuldade. Então, o Atlético faz uma temporada extraordinária, faz uma temporada excepcional. E esse Luiz Fernando sabe jogar bola demais, sabe finalizar, tem tranquilidade, não se apavora diante do goleiro. Daniel, impressionante o que vem desse time do Atlético. Um momento primoroso, extraordinário. 2 jogos da Copa do Brasil, Rafael. Foram 6 gols e apenas 2 sofridos. A ver o Luiz Fernando esquerda. Toque para o meio, no domínio do Danielzinho. Passa por toda a defesa. O Benelove. Gol! Opa, opa, opa. Começou. Só que não. Não está impedido, não. Reclamou ali o Wagner Love. Chega o Luiz Fernando. A gente, é claro, vai rever o lance para tirar toda a dúvida. Olha aí, trabalho do Luiz Fernando para o Danielzinho, que passou aí por todo mundo. Viu o Wagner Love. Opa, será que estava impedido? E aí, o Igor Alves levantou lá a bandeira. Né? O Igor Alves levantou a bandeira, assinalou o impedimento. Para você, impedido, Danilo? Não, sem sombra de dúvidas. Gol, validade para mim. É só traçar as linhas que vai ver que o Wagner estava atrás. Nadine está aí? Vamos lá, conexão com Sim, a Nadine. Daniel, o Guilherme Pitbull dava opinião, boa, legal, atenção do árbitro de vídeo, vamos aguardar, mas na minha opinião, a posição do Wagner Love era legal. Tá aí, ó, ainda tem um jogador para entrar aí no jogo.
né, da equipe do Goiatuba. Está ali o Wellington. Para a entrada já entrou. Alteração na equipe do Goiatuba. Entrada do Wellington. Muita gente aguarda a resposta do VAR. Para Nadine, gol legal, Rafael Vasconcelos. Pois é. E se for gol, você vai gritar de novo, né? Sem problema. Se gozeirão. A garganta tá afiada, Rafael. Tem um segredinho. Qual é? Para a garganta ficar dias. Qual é? Dormir bem. Opa. É só que dormir maravilha. Bem, não tem segredo. Hoje a gente vai dormir depois das 11, né? Também. Vamos lá. Anderson Gonçalves. É gol. Gol. É do Atlético Wagner Love. Mais uma vez, o Atlético vai para a rede. Wagner Love. Toda a jogada do Danielzinho, de perna esquerda para o toque do Wagner Love. Oportunista, colocou na rede, beijou a Aliança. Fez o correto, né? Faz o gol, beija a Aliança, que não tem problema em casa. Comemora a torcida do Dragão, é o quinto do Atlético. Alegria do Jair Ventura, tá sério o Jair. Comemora aí, Jair. 5-0 para o Dragão. Daniel, e hoje ele não vai dormir no sofá. Beijou foi a Aliança? Foi isso mesmo? Foi. Hoje ele fez a média com a esposa, então tá tudo bem. O Love é oportunista, Rupert. É aquele detalhe, né, Rafael? Joga 30 minutos. E em 30 minutos, um gol por jogo, é uma média boa para o time do Atlético. É o que tem feito o Wagner Love. É o que pediu aí o presidente Adson Batista. O craque está assistindo lá na cidade de Mineiros. Impressionante como o Goiatuba é um time generoso com o Atlético, né? 14 gols marcados no time do Atlético, marcado pelo Atlético contra, né? 14 marcados pelo Atlético contra nesse campeonato. E o detalhe que há pouco, Daniel, se refere à primeira, que nesse momento está sendo ocupada pelo Atlético. Agora o Atlético só depende dele para puxar a decisão, o jogo final do campeonato, para dentro do Ascioli. Ele ganhar os dois jogos do Goiânia, porque se ele tropeçar em um, não ganhando, empatando, e o Vila ganhando os dois, o Vila superaria no número de pontos total no campeonato, total de pontos, e o Vila puxaria então, considerando o Vila, não é? Considerando o Vila passando pela Aparecidense, porque serão dois jogos que serão realizados. Estou falando pela pontuação dos dois. É, a pontuação continua, né, Wanda? Até a grande isso. Final. O Atlético está chegando a 31, o Vila 30. São os dois que podem ainda terminar na primeira colocação após a semifinal. Chocolate então. É isso aí, com 31. Mais um chefe, né? Reclamando. Ali o Zuleta, né? Mas o árbitro deu continuidade no lance a favor da equipe do Goiatuba, ali do Wellington. Tentou correr pela esquerda. Para dizer, né, que nós tivemos problemas técnicos sérios, porque a internet no Brasil, infelizmente, de modo geral, é ruim e não dá. Confia que a gente trabalha sempre com redundância. A gente tem internet na unidade móvel, a gente tem a nossa rede e agora a gente está funcionando via Starlink. Então, são três mecanismos para que as imagens cheguem ao nosso público. Lembrando que em muitos jogos de seleção brasileira já aconteceu, viu, Danilo Dias? Em Portugal, onde você jogava missões, isso acontece. Infelizmente, a gente pede desculpa, mas o problema é infelizmente é o reunião muito séria, empresa responsável de acidentes são tomadas. Pela história, nós estamos fazendo 32 jogos do Campeonato Goiano, Daniel. Isso é extraordinário, isso é fantástico.
né? E tivemos apenas esse problema mais sério que certamente será resolvido. Olha a tentativa ali do Marcos Paulo. A batida para o gol foi lá o Ronaldo. Abafou na primeira, sai trabalhando com os pés. Rafael, só lembrando para você, né? Até outro dia no TBC Esporte Primeira Edição, qual estou todo dia, à 1 da tarde, junto com o Lucas Nogueira, o Alaide Paula, o Dante Keller, né? Toda a nossa equipe, Evandro Gomes, enfim, toda a nossa turma bacana aí, o Rupert Nickerson. A gente sempre participa, tem missões dos espectadores. Pessoal, às vezes fala, transmissão, isso ou aquilo. Mas vale ressaltar, a gente sempre ressalta o que você disse aí, Rafael. Quando na história tivemos tantos jogos do Campeonato Goiano na TV aberta? Em horários legais, né? Tem que esperar a novela para assistir o jogo. Você assiste o jogo quando sai do seu serviço, 7 da noite, está em casa, tranquilo, jantou. Com mais, né, de 4 horas. De transmissão, né? No domingo, às 4 da tarde, tudo tranquilo. Não tem nenhum, digamos, obstáculo para você acompanhar as partidas. Tem no YouTube, tem no aplicativo, tem de toda forma ferir. Problemas sempre vão acontecer. Olha a chegada do Atlético, salva lá o Copete. Problemas sempre vão acontecer. Isso aí tem, Daniel, como sair deles. Mas a gente sempre busca a solução. Eu tenho muito orgulho da nossa equipe. Não apenas quem está no microfone, né? Quem está no vídeo. E são os melhores profissionais, mas a equipe técnica. Que isso, viu, Evandro? O Evandro acompanhando aqui, o Rupert, o Danilo Dias. Muita gente mobilizada, apaixonada pelo que faz, tentando trazer solução. Se eu fosse mostrar para os nossos telespectadores, para os nossos internautas o que está acontecendo aqui, é de arrepiar, é de emocionar. Porque por mais problemas que nós tivemos hoje, é uma equipe muito... ...44 de segundo tempo. E aí tenta mais uma roubada de bola com Wagner Love. Tentou o toque aqui na esquerda. Já tinha passado corrido lá o Rodallega. E aí acaba ganhando do lateral a equipe do Goiatuba. Uba, ressaltar. O time está perto de 5. Não teve um pontapé. Não teve violência. E o Anderson Gonçalves termina. Os 45 em cima. Sem acréscimo algum. Né? 5 para o jogo. Rafael, pelo dia. Tecnicamente evoluir. Tecnicamente evoluir. O tempo de bola finaliza bem. É esse cara aí. Ai, ai, ai. Wagner Love? Não, não. Olha, eu vou botar no Luiz Fernando porque, além de criar oportunidades, ele fez 6 e vai partir para a nossa. Luiz Fernando, o moço. Bem, tá aí. Luiz Fernando, cara do jogo. Evandro Gomes voltou, Evandro? Já voltou, né, Evandro Gomes? Valeu. É isso aí. O Luiz Fernando tá certo, né? Por unanimidade aí, Luiz Fernando, o cara do jogo, né? Vencendo e levando o prêmio aí da Juninho Auto Service, fazendo nessa partida. Só lembrando, o Atlético curou os 18 do primeiro tempo com o Luiz Fernando. André. Ele ampliou. Estamos aqui com o Wellington. Wellington, não deu para garantir a vaga para a semifinal do Campeonato Goiano. Que balanço você faz da participação do Goiatuba no Goianão 2024 e que lição levar para o Tensim? Bom, acredito que foi uma participação bem positiva da equipe. Em um primeiro momento, o objetivo é manter e conseguimos nos classificar e elevar o patamar do clube, porque conseguiu colocar o clube na Série D de 2025. Então, acredito que a gente tem que sair de cabeça erguida, claro que nunca satisfeito com a derrota, mas de cabeça erguida pela campanha que a gente fez. Ok, muito obrigada.
Daniel, o Danielzinho aqui, também com a gente, ele não foi escolhido o cara do jogo, mas entrou também, movimentou muito bem, participou bem do jogo, só que o jogo hoje do Luiz Fernando, né, com 3 gols marcados, ele acaba destacando. Avaliação sua do jogo, e por que o Atlético conseguiu ser tão soberano contra esse Goiatuba em todos os jogos que ele participou, Danielzinho? Ah, difícil explicar um pouco porque a gente conseguiu isso contra eles, né? Acho que a gente entrou muito focado, como todo, em todos os jogos a gente vem entrando assim, né? Nosso time está sendo bastante letal ali na cara do gol. Espero que a gente continue assim. Agora vem uma nova fase, né? Um novo time. Então não significa nada agora esses gols, o que a gente fez contra o Goiatuba. É a nova eliminatória. Vamos respeitar o Goiânia do mesmo jeito que a gente respeitou o Goiatuba, tentando fazer o melhor para a gente conseguir chegar nessa final aí e buscar o nosso sonhado tricampeonato. O Atlético não deu bobeira pro azar. De longe, como é que vocês viram a eliminação do Goiás? Não mudou nada, cara. A gente está focado aqui no nosso trabalho. Eu nem cheguei a assistir o jogo deles. Então, para mim, não fez diferença alguma. Em cada jogo que a gente jogar, a gente ganhar. A gente quer muito buscar esse tricampeonato, que parece que acho que é a primeira vez que o Atlético vai conseguir. Tem que assim, dedicar meu gol para minha esposa, meu filho, meu pai, minha mãe, meu irmão, para todo mundo. O nome do pessoal? Gabi, Pedro, Edilson, Valnisa, Felipe, para todo mundo aí que tá lá no Rio, lá. Tô morrendo de saudade deles. Então, vamos embora aí junto pra gente tentar levantar a primeira taça aqui no clube. Esse é o nome do cachorro. Joaquim. Obrigado, Danielzinho. Camisa número 19. Agora sim, o cara do jogo. Mais uma. Vai levar a bola pra casa? Sim, vou levar. Minha esposa me cobrou no ano passado. Quando eu fiz um hat-trick enquanto um em Porá, ela reclamou que eu não levei a bola pra casa. Essa aqui eu vou levar. Você tem um lugar especial na sua casa, assim, com prêmios, bolas, chuteiras, coisas que marcaram sua carreira? Tem uma curiosidade. Sim, sim, tem uns troféus que eu ganhei, tem umas medalhas, tem uns quadros, tem uns lugares que eu deixo a minha chuteira também, minhas camisetas quando eu troco, então eu deixo tudo lá guardado no cantinho. Tem um espacinho pro cara do jogo, o troféu do cara do jogo de hoje? Pô, tem que ter, se não tiver a gente arruma. Marcelão, entrega o prêmio pra gente. Parabéns, Luiz, pelos gols, pela atuação. Você ganhou esse lindo troféu da Juninho Auto Service. E você ganhou também essa linda central multimídia, com toda a tecnologia para colocar no seu veículo. Procura a loja da 250 no setor Coimbra. Meu nome é Marcelo, pode estar instalando ela. Parabéns, valeu, Luiz. Valeu, parabéns. Muito obrigado, viu? Show de bola. Obrigadão, parabéns. Valeu. Foi o primeiro prêmio esse ano jogando? Sim, esse foi o primeiro prêmio. Está sendo o primeiro prêmio, espero que seja o primeiro de muitos. Fé em Deus. Aliás, né, Luiz, você foi o melhor jogador do campeonato do ano passado, entra definitivamente aí pra briga da artilharia. E como é que chega esse Atlético agora para enfrentar o Goiânia, que acabou de eliminar o Goiás? A gente vai chegar bem, como a gente sempre tá chegando em jogos. A gente vai manter a nossa humildade, vamos continuar trabalhando, respeitando todos os adversários. Vamos continuar trabalhando como a gente sempre trabalha no dia a dia, pra gente ir em busca do nosso grande objetivo, que é o tricampeonato. Você chegou a ver alguma coisa do jogo do Goiânia? O que, que chamou a atenção? O que, que destaca? Sim, a gente conhece, sabe que a equipe do Goiânia é uma equipe qualificada, é uma equipe muito grande, tem toda a sua história aqui, muito forte, e eu creio que vai ser um grande jogo. Obrigado, parabéns. Valeu, obrigado. A foto oficial tirou aí? Vai pra gente tirar a bola também, aí, ó, o prêmio. Foto oficial do cara do jogo, Luiz Fernando, melhor jogador da partida. Melhor jogador do Campeonato Goiano do ano passado também. Luiz, pode chegar pro lado aqui. Marcelão, mais um prêmio. O cara é pesado, a Juninho também, hein? Isso. O cara arrebentou hoje. A Juninho vai, essa semana, com novas promoções. Central Multimídia a partir de R$699. Vitrificação de pintura a partir de R$599. E caixa amplificada a partir de R$899. Procure uma das nossas unidades, são mais de 15 unidades, e adquira o seu... Fase final chegando agora, Juninho vem com promoção especial para semifinal, para final, para decisão, vai chamar atenção, hein? Vamos, na semifinal vamos lançar uma promoção, vocês aguardem, no próximo domingo a gente vai lançar essa promoção da semifinal. É isso aí! Promessa é dívida. Marcelão sempre com grandes novidades. Vai chegar com muito sabor para o nosso aqui do Campeonato Goiano na TV Brasil Central. É com você, Daniel. Tá aí o Pedro Henrique Rabelo, as entrevistas no gramado no estádio Antônio Ascioli. Conferindo os gols da partida, o Luiz Fernando, que marcou 3. Essa noite foi toda dele. O cara do jogo, Luiz Fernando. Troca de passe com o Emiliano Rodrigues, ele colocando na rede o segundo gol. Terceiro
já aí uma jogada no segundo tempo, o Raudney Cruz e o Luiz Fernando faz o terceiro dele. Esse é o quarto da partida, do Danielzinho marcou o terceiro do jogo. Luiz Fernando, cara do jogo, com imagens do estádio Antônio Ascioli. Torcida se despedindo, saindo ali do estádio. E claro, gente, mais uma vez, trazendo os detalhes dessa partida para você. Essa vitória do Dragão, 5-0 para cima do Goiatuba. A vantagem que é ampliou o Dragão na semifinal do Campeonato Goiano 24. Vamos lá. Alô. E Brasil Central. Goianão 2024. Oferecimento. Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas. Tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express. Quilômetros à frente. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da papelaria tributária, onde cada um tem o seu papel. E Juninho Auto Som, a maior rede de acessórios do país. TBC Debate. 50 milhões de visualizações no YouTube. Só existe democracia com debate e liberdade de expressão. Grandes formadores de opinião, frente a frente, para que você tire suas próprias conclusões. Rafael Vasconcelos comanda o TBC Debate, de segunda a sexta, ao meio-dia, com reexibição às 10 da noite. Brasil Central, você em primeiro lugar. Vamos falar de um assunto indesejável, mas necessário. A ameaça da dengue sempre volta a despertar nossa atenção e das autoridades sanitárias nessa época de chuvas. Os sintomas da dengue a gente já conhece, né? Febre, dores intensas, mal-estar e falta de apetite. Mas é bom lembrar que a dengue mata. E os tipos mais comuns são 1 e o 2. E quem já teve está imune a eles. Mas esse ano, a preocupação é com o retorno da dengue tipo 3, forma grave da doença que ressurgiu no Brasil depois de 15 anos. Além disso, o mosquito transmissor da dengue também transmite a Zika e a chikungunya. É preciso um esforço conjunto entre o Estado e a população para frear o avanço dessas doenças. Mas é importante reforçar que o seu cuidado, aí na sua casa, é fundamental na eliminação dos focos do mosquito. Limpar e tampar caixas d'água, tambores, vasos de plantas, garrafas, calhas, lajes, pneus e outros resíduos são cuidados essenciais para barrar o aumento dos criadouros. Fica alerta, hein? São medidas simples que podem fazer toda a diferença entre a vida e a morte. Cidadania em Pauta, um projeto do Núcleo de Informação, Cultura e Entretenimento da Agência Brasil Central. É isso então, a você que acompanhou toda a nossa transmissão aqui na TV. Mais uma grande vitória do Atlético, 5-0.
como se deu bem, né, o Atlético vencendo, jogando contra o Goiatuba. Vitória de 6-0 na primeira fase, 3-0 no jogo 1 das quartas de final, hoje 5-0. Então o Atlético chega a essa semifinal, vai jogar contra a equipe do Goiânia, a outra semifinal Vila Nova e Aparecidense. E pela grande campanha que o Atlético teve até agora, a grande possibilidade é que, se chegar numa final, possa até mesmo definir aqui dentro do seu estádio, mas lógico, vai depender dos resultados das semifinais. Algumas informações antes da gente se despedir. 11 vitórias seguidas do Atlético. Essa é a maior marca da história do clube. Até na última partida, 10 tinha igualado a outras duas campanhas. Com 11 vitórias seguidas, o Atlético marca o seu nome na história, o técnico Jair Ventura conquista esse número impressionante. E sobre a situação do Luiz Fernando, 50 jogos aqui no Estádio Olímpico, 51 gols marcados com a camisa do Atlético, esse jogador que hoje fez 3 gols, levou a bola do jogo e também recebeu o nosso prêmio do cara do jogo. Quartas de final concluída. Na semifinal, faço convite para todos vocês. Vamos entrar de cabeça nas semifinais do Campeonato Goiano e, lógico, você aqui da TV Brasil Central é o nosso convidado. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência, pela sua paciência conosco nessa segunda-feira. E saiba que sem a sua audiência, o nosso trabalho não vale de nada. Então, por isso, continue conosco aqui na TV Brasil Central durante todo esse restante de Campeonato Goiano. Contamos muito com vocês. Fiquem com Deus, boa noite e até a próxima. Mais informações amanhã no Mundo em Sua Casa, a partir das 7h30 da noite. Goianão 2024. Oferecimento. Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas. Tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express. Quilômetros à frente. Sabe qual é a bola da vez? É a promoção em material para escritório da papelaria tributária, onde cada um tem o seu papel. E Juninho Auto Som, a maior rede de acessórios do país. Ele foi eleito num partido que é anti-imigração. Ele é um imigrante, é o primeiro brasileiro que é eleito, né? E está lá muito animado, ele é um ex-lutador de artes marciais, muito animado, e espero que ele não defenda, né?